Boa tarde, sejam bem-vindos a mais uma transmissão aqui da Fastnet Play Direto do Parque Público João Bosco, aqui na cidade de Ribeirópolis Onde é localizado o estádio ecológico aqui na cidade de Ribeirópolis Para o primeiro jogo da grande final do Campeonato Sergipano de Quarentões Entre a equipe da casa, o Internacional de Ribeirópolis Enfrentando a equipe do Santa Cruz, o Santinha, lá da Colônia 13, lá de Lagarto As duas equipes já estão no campo de jogo e eu sou o narrador Combustão. E ao meu lado está ele, o grande repórter João Menezes. Que saudade de você, João Menezes. Muito bem. Idem, viu, de Combustão. Idem. Futebol de campo. Se futebol de salão é muito gostoso, futebol de campo é mais gostoso ainda, viu. E vamos bater papo já aqui com o Almidrovando. Almidrovando, que vai ser. Vai ser. Opa! Perdemos o contato aí, o que foi que houve aí? Oi. Caiu meu contato aqui. João Menezes vai, vai daqui a pouco falar com o trio de arbitragem. Vou trazer o trio de arbitragem para essa partida. O árbitro principal é o Amil Oi. Drovando. O auxiliar número um é o Rubens Filho. O auxiliar número dois é o Fabiano. Esse é o trio de arbitragem para o primeiro jogo da grande final aqui na cidade de Ribeirópolis, no Parque Público, João Bosco. Equipe já no campo de jogo. À nossa direita, o Internacional, time da casa, com seu uniforme tradicional: camisas vermelhas, shorts brancos e meões brancos. Do outro lado, a equipe do Santa Cruz, com camisas brancas, shorts pretos e meões pretos. A equipe do treinador Joaci. Vou trazer as escalações. Primeiro, começando com o time da casa: a equipe do Internacional vem a campo com a seguinte formação. No gol, o goleiro o Wellison. Pela lateral direita, Gelo, a dupla de zaga. Três, Palequinho, quatro, Palmi. Fechando. Com Paulinho, camisa 6. Esse é o setor defensivo da equipe do Internacional. No meio-campo, 5 Edson, oito, Lelo, sete, Carlinhos e 10 Edivaldo. No ataque, Branquinho, artilheiro da equipe. E o camisa 11 é o Fábio Júnior. Não é o cantor. Mas é um craque de bola Fábio Júnior que tem passagens por Flamengo Ceará, Campinense, Vasco o Segipano, Fábio Júnior É o grande destaque da equipe do Internacional Do outro lado a equipe comandada pelo Técnico Joacir, vem a campo com a seguinte Formação, no gol, Jurandir Lateral direito, Grachello Na defesa 3, Adivaldo, 4, Lili 6 Clayton, mais conhecido como Tom. No meu campo, 5 Bené, 7 Mirailton, 8 Experiente Maroto. No ataque, 10 Maurício, 20 Newton e 11 Carlinhos. Esses são os 11 que vão começar a partida da equipe do Santa Cruz, do treinador Joaci. As equipes já no campo de jogo batendo aquele tradicional bola a equipe do Santa Cruz a equipe do Internacional ainda na oração e eu chamo ele o nosso repórter hoje aqui aquela parceria pai bola é com você João Menezes perfeito perfeito combustão belo trabalho aí desejando desde já, belo trabalho para o bom retorno e onde tem evento tem é, fest net play né e a gente não poderíamos ficar de fora desse grande evento né futebol quarentão então é, daqui a pouquinho tudo para um grande jogo, né? O jogo do Santa Cruz, né? O Santa Cruz lá da Colônia 3 como você mesmo já é, desenhou os jogadores que estarão atuando daqui a pouquinho diante do do Internacional, Santa Cruz que teve a melhor a melhor campanha, não é isso como estão? Teve a melhor campanha isso mesmo, do campeonato. Mesmo. Então, por esse por essa condição, ele deverá jogar segundo, poderá jogar a segunda partida em casa. Basta faltando apenas definir. O local. Então, dá um repeteco aí na, na, na campanha do Santa Cruz aí, combustão. A campanha do Santa Cruz, Grande Jomeneses, 29 pontos, foram 14 jogos, 9 vitórias, dois empates e três derrotas. Essa é a campanha do melhor time da competição, do Campeonato de Quarentões, a equipe do Santa Cruz. Do outro lado, a campanha também do Internacional, o mandante desse jogo. Com 25 pontos em 14 jogos, foram 7 vitórias, 4 empates e 3 derrotas, João Menezes. Pois é, então teremos um jogo aí pelas campanhas, é claro que um pouquinho melhor da equipe de Santa Cruz, mas possivelmente poderemos ter um jogo equilibrado, né, Combustão? Pelo que parece, pelas campanhas, inclusive um jogador aqui do Santa Cruz, ele é um dos artilheiros do campeonato, né? Tem 8 gols, é isso? Isso mesmo, João Menezes. O artilheiro é o Givaldo Lagarto. Com oito gols da equipe do Santa Cruz. E vale lembrar, João Menezes, que eles se enfrentaram na primeira fase. Sim. Onde a equipe do Internacional goleou aqui, jogando em casa, jogando aqui no, no, no Parque Público, pelo placar de 5 a 1 E a equipe do Santa Cruz devolveu, jogando em casa, venceu por 3 a 2 a equipe do Internacional na primeira fase. É. Mostrando bastante equilíbrio como Isso. você frisou, João. É, Maneiro. sem querer acabei acertando esse prognóstico. Você Mo... sempre acerta, João. Maneiro. Agora é, é, é final, né? Agora vamos esquecer o que aconteceu na primeira fase, vamos esquecer os 5x1 daqui e os 3 a 2 de lá. É outro campeonato, agora são apenas dois jogos. E quem sair na frente já leva vantagem, né, como estão? A arbitragem já começa. A ah, ah, chamar os jogadores, daqui a pouquinho você que está acompanhando a Fast Net Play, não saia daí, com certeza terá um grande jogo. Eu sei que não vai faltar disposição, apesar de que o, o clima está até ameno, né, combuchão? Com certeza, João Menezes, aqui um, um, belo, um belo gramado, João Menezes para começar aqui. Deu aquela temperatura. Vou olhar aqui a temperatura, estamos com 30 graus aqui. No, no estádio Parque Público, aqui na cidade de Ribeirópolis, João Menezes. Inclusive, esse estádio aqui é, foi palco para as preparações do Itabaiana, que está aí o campeonato, campeonato sergipano, como também um jogo amistoso do Clube Esportivo Sergipes. tiveram de de, de de palco para a preparação, não é isso, João Com certeza, João Menezes, muito bem lembrado, muito bem informado aí o nosso querido João Menezes. A equipe do Itabaiana treinou aqui durante uma semana. Aqui no, no Parque Público. E também a equipe do Sergipe treinou, também fez um jogo-treino contra a seleção de Ribeirópolis de campo, Jomenez. Isso, e falando no Itabaiana o joga amanhã, né? Com chances remotas de classificação, né? Enfrenta o Botafogo da Paraíba e não pode pensar em outro resultado a não ser a vitória para tentar se recuperar dentro da competição, pois vem de quatro derrotas, combustão. E perdeu no último jogo, né, João Menezes, foi, Perdeu para a equipe do Maranhão em casa, né? Quer dizer, jogando no Paulo Barreto de Menezes perdeu pelo placar de 4 a 3, muito difícil a vida do Itabaiana na Copa do Nordeste João Menezes. Não tenha dúvida, não tenha dúvida, e foi buscar o resultado. Chegou a estar perdendo por 4 a 1, é, ainda fez três gols, tentando se recuperar, mas teve um zagueiro que acabou o papel, o Thiago papel acabou se tendo um lance bizarro, quase que no final do jogo. Aí dificultou, né, o Combustão? Você perdendo com um jogador a menos, a situação se complicou e o Itabana acabou sendo derrotado pela equipe do Maranhão por 4 a 3. E se vê numa situação complicada na Copa do Nordeste. Muito difícil o Itabana conseguir a classificação, viu, Combustão? Verdade, verdade, João Menezes. Já que está ruim na Copa do Nordeste, pelo Campeonato Sérgio Pana, a equipe vem bem, né, João Menezes? Jogou o primeiro jogo, empatou fora de casa contra o Dourense e agora joga em casa. Contra a equipe do Dorense. É, exatamente. Em virtude está jogando pela Copa do Nordeste, lá no próximo dia 30 vai ter o jogo de volta. Não há vantagem, deixar bem claro, apenas um mano de campo. E Itabaiana deve vir com força máxima, para quem sabe, né? avançar e ir para a semifinal para enfrentar. Provavelmente, se terminasse hoje, se Itabaiana avançar, e hoje teremos aí o Lagarto, né? o Lagarto que joga hoje com a equipe do Falco, se der Lagarto, já, e, e se der Itabaiana, teremos a semifinal. Itabaiana em confiança, Sergipe e Lagarto. Como estão? Muito bem, João Menezes. Ele sabe tudo do futebol sergipano. Grande João Menezes. Agora a bola vai rolar. E o Combustão vai emocionar aqui, direto do Parque Público, aqui na cidade de Ribeirópolis. É a grande final do Campeonato de Quarentões, entre a equipe do Internacional e a equipe da casa, jogando contra o Santa Cruz, lá da Colônia 13. É, tudo pronto, vai rolar bola, viu, Combustão? Tudo pronto. Inclusive, já a presença de torcedores. E daqui a pouquinho, você que está acompanhando aí a Fast Net Play, vai acompanhar com Todos os detalhes com essa imagem nítida em HD e com esse nosso trabalho, né, Combustão? Com certeza, Gilmanes. Além do, da presença do público, como você ressaltou, temos aqui na cabine da Fastnet Telecom ele, o prefeito Rogério Sobral. Boa tarde, Rogério Sobral. Seja bem-vindo a esse primeiro jogo da grande final aqui da equipe do Internacional de Ribeirópolis. Boa tarde, Combustão. Boa tarde a todos que estão nos acompanhando aqui pela Fastnet Play. Prestigiar né, esse primeiro jogo da grande final, mais uma vez o Internacional de Ribeirópolis, representando a nossa cidade aqui no Campeonato sertanejo dos Quarentões. Vamos torcer, tomara né, que consigamos sair com a primeira vitória desse primeiro jogo aqui e possamos levar um belo resultado lá para a cidade de Lagarto e, consequentemente, conquistarmos a, o título né, tão esperado durante todo o ano para esses jogadores. Muito bem, Rogério, só mais um título, né, já que o ano passado foi campeão sertanejo de futsal. E agora pode pintar mais um título agora com a equipe dos Quarentões no futebol de campo. Isso aí, vamos, vamos enfileirando títulos aí para Ribeirópolis com Fendeus, porque esporte é vida, mesmo com o pessoal aí acima dos 40 já. Mas a gente vê que eles buscam, né, manter atividades físicas, manter o esporte em atividade. Então isso é muito importante também para essa geração. Então a gente sempre estivemos apoiando e iremos apoiar sempre foi esporte a gestão de Rogério Sobral estará apoiando muito bem aí o prefeito Rogério Sobral já dando aqui uma de comentarista aqui grande Rogério Sobral e é pé quente viu, Rogério Sobral viu pé quente como ele disse inferindo títulos né quem sabe mais um né esse ano né com certeza, João Menezes. Quero mandar um abraço ao Ratinho Produções, grande Ratinho Pro... Não é aquele famoso, viu, João Menezes? Oi? Não é aquele famoso. Não é, é aquele Ratinho... do SBT, né? Não, não. Mas ele é com trabalha com aluguéis de palcos todos, sanitários hum. químicos, som e luz. E esse palco belíssimo aqui que nós estamos aqui é do Ratinho Produções. Alô, Ratinho, aquele abraço. É, precisou aí de palco, é só ligar, né? Tem um contato aí com o temos sim, daqui a pouco eu vou informar João Menezes. É importante, né? Com certeza. A bola vai rolar, vai dar a equipe da casa, a equipe do Ribeirópolis. O minu... Internacional de Ribeirópolis. É, para... teremos um minuto de silêncio ou não? Tá bem, não. É tudo ok, vai rolar a bola, né? Ao Almidro... Midrovaldo, né? A Midrovaldo, né? Ele, ele que já foi hábito da da, da. da federação. Do, da federação. Isso, então tem dois aqui, olha, o. O Rubens, o Rubens Filho, filho também, filho. Muito bem, né? Só o Fabiano, que é lá de Itabaiana, viu, Fabiano? Lá da sua área. Da nossa terra, conterrânea. Tá ali dando, dando ok. Vai começar. Vai rolar a bola, viu, combustão? Muito bem, Jô eu vou emocionar. Vai dar saída a equipe do Internacional de Ribeirópolis. Autoriza o árbitro. Tem bola rolando para a grande final do Campeonato Sagipano de Quarentões. Já trabalha a bola aqui pela direita com o Gelo. Se atrapalha... O Gelo na primeira bola, já saiu com bola e tudo. Posso de bola já no campo de ataque. Já cobrado. Maroto domina. O camisa 8 experiente. Chega o Edson na marcação. Maroto investe lá, jogada à procura do Graxelo. Se atrapalha, Graxelo. Tentou o passe longo ali, o Carlinhos. Sobra no lá para Fábio Júnior. O camisa 11 tentou o passe. O cruzamento ali à procura do artilheiro Branquinho. Saiu bem o goleiro Jurandir. Já sai jogando aqui pelo lado esquerdo com o camisa 16, o Júnior César. Júnior César vai dominando a bola aqui no campo de defesa. Pede e recebe aqui o camisa 6, o Tom. Tom então vai conduzindo a posse de bola. Trabalha aqui pelo lado esquerdo com o Júnior César. Botou na frente, tentou já jogar individual. Segurou, pisou na bola. Começou com o Maurício. Troca passes a equipe do Santa Cruz. Recupera a posse de bola aqui do Internacional. Domina na categoria. Já sai jogando ali com o Edson. Edson faz o passe aqui, a procura. Chega bem na marcação, o zagueirão. Ali o Lili. Lateral, posse de bola no campo de ataque para a equipe do Internacional. Já cobrado, dominou. Gelo. Mas a bola saiu. Era o passe ali à procura do Edson. A bola saiu. Arbitragem marcando saída de bola. É lateral para a equipe do Santa Cruz. Exatamente. Na minha frente aqui, a bola acabou saindo em cima do lance. O Rubens Filho denunciou lateral para a equipe do Santa Cruz. Zero Santa Cruz, zero Inter. Tentou já uma jogada longa. A arbitragem já marcou falta em cima do Givaldo, camisa 17. Givaldo, que é o artilheiro da equipe do Santa Cruz. Aí o Givaldo Lagarto. Já cobrada a falta. Bola no Givaldo. Foi no fundo. Chega na marcação, chega na cobertura. Ganha bem. Saindo jogando ali o Lequinho. O zagueiro. Se arrisca no ataque Tentou o passe, errou o passe Sobra domina na categoria Júnior César Faz a proteção, chega Fábio Júnior Ele começa tudo com o Lili Lili começa mais ainda lá com o goleirão Jurandi Jurandi domina Faz o passe ali pro Lili O zagueirão camisa 4 Domina bem Faz a investida pro Gracchello Chega na marcação ali, chega firme Gracchello bate pra frente Tentou a jogada Fábio Júnior, protege Domina, Júnior César na marcação Escorrega ali para cima do Maroto Fábio Júnior de longe, tentou a batida, explode na marcação. Graciello tentou fazer o passe, recupera a posse de bola lá. O camisa 10 Edvaldo, domina na categoria, levanta a cabeça, faz o passe A procura do Edson. Edson domina, fez o drible. Grande jogada pelo lado esquerdo, botou na frente lá para o Edvaldo. Segurou, fez o passe, procura do Edson, dominou, perna direita, olha a batida! A bola explode ali no travessão. Do goleirão Jurandi na jogada, num toque sutil ali, João Menezes, do camisa 5, numa boa jogada do ataque da equipe do Internacional, hein, João Menezes? Exatamente, o Volta ali ele tocou para a entrada da área, chegava com um elemento surpreso ali, o número 5, Edson. Como você bem, um totozinho, a bola acabou, quase que encobre ali o goleiro. Jurandi da equipe do Santa Cruz, a bola esbarrou na trave, sai pela linha de fundo, é tiro de meta, segue 0 Inter, 0 Santa Cruz. Recupera a posse de bola a equipe do Internacional, trabalha com o Edson, bem acionado até agora nesse começo de jogo. Tom domina a bola, faz o giro, tentou a jogada, tentou bater pra frente, domina bem ali o gelo. Troca passe essa equipe do Internacional. Começando tudo lá com o zagueirão Almi. Almi já tentou a fatiada, tentou o lançamento ali, a procura do Fábio Júnior. Mas já era marcada a falta ali do camisa 11. A arbitragem ali do Almi drovando. Em cima do lance. Em cima do lance, marcando ali. Um... O empurrão do Fábio Júnior em cima do Lili. A bola já repôs é o jogo. Já cobrado. Maroto caiu e recebeu a falta. Falta do Gelo. Já cobrado. Não, mandou voltar. Volta Mu o lance. Muito rápido. Dois jogadores bastante... É, Nervosa, a bola. Esse início de jogo, né? né o cara o combustão bastante nervoso. Os jogadores precisam ter mais calma, porque não tem esse gasto todo para. Para todo o jogo, né? A gente sabe que é uma final, é, uma, é eufórico, mas é, é muita calma nessa hora, né, estão? Com certeza. João. E você sabe muito bem disso, João Menezes, que eu sei que você já participou de vários campeonatos, principalmente de Quarentões, de Almenezes. É, rapaz, eu já passei dos Quarentões, mas não participei, não. Só observei. É todo, sonho de, to, é, todo brasileiro tem um sonho de ser jogador, mas quando não consegui, sou repórter. <laughs> Continuou de, dentro, dentro, bem próximo do campo. Pronto, pelo menos tem essa vantagem, né, estão? Estou próximo aqui. Do, do, dos artistas do espetáculo. É falta pro Inter. Tá ali o número 10, Edivaldo, na cobrança. E amarelou ali, né? Deixa eu ver se a gente consegue ver a camisa do jogador. Número 8, viu? Número 8, maroto da equipe do Santa então, Cruz. Então, cartão que não é de crédito. Amarelou aí pro maroto, viu? Falta pelo lado direito de campo. Na cobrança, o camisa 10, Edivaldo. Vai pra bola. Fez o um levantamento. Dominou Carlinhos. Errou o passe o Carlinhos. Recupera a posse de bola, maroto. Passe na direita com o Tom. Tom domina pelo lado direito. Já faz o passe ali à procura do Maurício. Grande jogada. Chega bem, intercepta a jogada ali, o zagueirão Lequinho. Troca passes. Campo de defesa. Recupera lá com o Edson. Edson faz o lançamento aqui à procura do Experiente Fábio Júnior. Ele domina na perna canhota. Vai girando. Segurou. Faz a inversão lá à procura do Paulinho. Paulinho domina na perna canhota. Chega na marcação, ele começa tudo lá com o goleirão, Wellison. o O Ellison sai jogando. Almi, Lequinho, trocando passe na defesa da equipe do Internacional. Como quer o treinador Jurandir. Faz a inversão aqui à procura do Fábio Júnior. Lili na marcação, comete falta... Lá o zagueirão camisa 4 saiu na caça, hein, João Menezes? Saiu na caça, o Lili aqui não quer dar espaço. Ele sabe quem é que ele tá enfrentando, né? O Fábio Júnior, que é artilheiro, onde passou. Falta para a equipe do Inter, segue 0 Inter, 0 Santa Cruz. Faz a invenção o Almi, a procura lá do Branquinho. Branquinho faz o passe de cabeça. Dominou Paulinho. Começa tudo com Edivaldo. o Edvaldo. Camisa 10 é, já faz o passe. Grande jogada pelo lado esquerdo. De primeira a procura do Carlinhos. Faz a proteção ali o zagueirão. Edvaldo. Mas a arbitragem já marcava ali o a saída de bola era o É saída de bola, nada não. Lance normal, só que não deu, né, para o atacante da equipe do, do Internacional. A bola quica bastante pela linha de fundo, tranquilo para o goleiro Jurandir Segue zero Santa Cruz, 0 também para o Internacional. Graxello dominou a bola, trabalha com tom, tom faz o drible ali para cima ali do Edvaldo. Sofreu a falta, falta para a equipe do Santa Cruz. Fastnet Telecom o futebol Sérgio Pano. E passa amarelou, aqui. viu? Amarelou pro Edivaldo, né? Amarelou. Não, não, não tá poupando, <laughs> não, hein? Não, não. Não tá pra brincadeira, o Adrovano, não. Tá pra brincadeira. <laughs> Lá vem Júnior César. Trabalha com o Givaldo. Saiu com bola e tudo. Lateral, posto de bola para a equipe do Internacional. É a grande final, o primeiro jogo da grande final do Campeonato Sérgio de Quarentões. Fábio Júnior domina na perna canhota, trabalha com o Edivaldo. Chega na marcação, recupera. Bola com camisa 10, Maurício. Edivaldo na cola. Maurício domina. Maroto. Recebe. Pede, recebe aqui o Júnior Santos pela lateral esquerda. Vai na perna canhota. Faz o um levantamento. Joga na área. Saiu bem o goleirão Ellison. Afasta o perigo. Sobra com o Paulinho. Troca passes agora a equipe do Internacional. Lado esquerdo, lá com camisa 9. O Branquinho, o artilheiro da equipe do Internacional no Campeonato. Já fez o lançamento aqui à procura do Fábio Júnior. Intercepta a jogada do Tom. Jogada lá com o Maroto, o experiente Maroto. Dominou, fez o passe. Givaldo, sozinho, de longe, tentou a batida para fora. Na finalização ali do camisa 17, Givaldo, a bola passou à direita do goleirão Ellison. Quase o primeiro gol... Da tarde, hein, João Menezes? Exatamente, mostrou estilo, viu, Givaldo? Chamou o seu adversário para dançar e um petardo do canto direito do goleiro, defendido pelo Hélio. Pra sorte do Hélio, a bola acabou saindo pela lei de fundo. Melhor lance da partida, mas segue. Zero Santa Cruz, zero Inter, combustão. E lá vem o Inter. Vem conduzindo a bola. Já tentou o lançamento, chega bem Lili, mete a cabeça na bola do zagueirão, domina Edson. Passe ali pro Carlinhos, dois na marcação, recuperou aqui o baixinho bom de bola o Maurício, trabalha com o Júnior César, dormiu, errou o passe, tentou a fatiada, erra também a equipe do Internacional. Domina Maroto, segura, pisa na bola, faz o break, trabalha com o Júnior César aqui pelo lado esquerdo, chega bem na marcação Edson, chega com força e chega fazendo falta bem na sua frente, João Menezes. Exatamente, esse Edson não é brincadeira, ele não perde a viagem, viu? É um volante que chega junto. Júnior César tentou o passe, errou. Tentou ali. Recuperou a posse de bola, Edivaldo. Vai do, dominando o camisa 10. Chega a na marcação. Carlinhos. É. Errou o passe ali o Carlinhos. Lá vem o Santa Cruz. Recupera bem ali o Paulinho. Trocando com Lelo. Lelo começa tudo com o goleirão, o Ellison O Elisson domina. A próxima com o zagueiro ali, o Almir. Vai conduzindo a bola o camisa 4. É o zagueirão da equipe do Internacional. Ele já faz o levantamento. Que virada sensacional do Almir. Domina na categoria ali o Edvaldo. Fez o passe ali à procura do Fábio Júnior. Gracielo na marcação de longe. Espalmou, soltou. Sobra com o Branquinho. Fez o levantamento. Gracielo tira de cabeça. Sobra com o Maroto. Já faz o passe aqui com o Lili. Numa finalização, João Menezes... Do Fábio Júnior. Daqui a pouco vem João Menezes. Que drible bonito. É abusado. O Givaldo botou na frente. Já faz o passe aqui com camisa 18. É o Zuíta, Trabalhando com Tom. Todo no campo de ataque a equipe do Santa Cruz lá pelo lado direito, fez o passe, dominou Maurício, tentou a batida, chega bem Edson, intercepta a jogada. Agora conclua o seu pensamento, ju Menezes. Chutaço do Fábio Júnior, né? Inclusive a ponto do Jurandir rebater por muito pouco o centroavante da equipe do Internacional, o Branquinho marcava o jogo. Então, em finalizações, 1x1, um um, mas no jogo 0x0 Segue o jogo Lançamento aqui pelo lado esquerdo com o Júnior César Ele domina na perna canhota, chega branquinho na marcação Júnior César domina Segura a bola, pede aproximação Faz o passe lá com o Givaldo Givaldo sofre a falta Ali o camisa 17 Falta no campo de ataque para a equipe do Santa Cruz Que vai empatando o jogo em 0x0 Exatamente, setor esquerdo De ataque da equipe do Santa Cruz E é o jogador mais saliente Da equipe do Santa Cruz esse 17 de volta. Tanto o é que ele tem oito gols no campeonato, né? Mostrou estilo, hein, combustão? Muito bem. Dando um trabalho ali, a defensiva da equipe do Internacional. Vai para cobrança. O camisa 18. Zuíta. Zuíta. Para a equipe do Santa Cruz. É um quem, mini sabe, corner. quem sabe na bola parada. Autorizou, jogou na área. Maroto cabeceou! Pega firme o goleirão wellison Tranquilo, né? levantamento chegava ali o Maroto, cabeção, estava tranquilo o Ellis, debaixo do, das traves, defendendo, garantindo. Zero para o Inter, zero para o Santa Cruz. Bola já rolando, combustão. Já trabalhando a bola com Lelo. Lelo domina. Domina bem o Camisa 8, faz o passe ali com o Edson. Edson para o Edivaldo, Edvaldo já faz o lançamento à procura do Carlinhos. Chega a Graxello na marcação, fica caído, sofreu a falta. Ali do Carlinhos fica caído, sentindo o camisador de lateral direito da equipe do Santa Cruz. É, levantou um pouco o pé ali, né? O jogador número 7, o Carlinhos, e acabou atingindo ali, sem querer, claro. Acidente de trabalho, né? Combustão em cima do Gracelo. tá estendido no gramado. Primeiro tempo, segue zero Inter, 0 Santa Cruz. Já cobrada a falta. Vai conduzindo a bola o camisa 8 ali, o grandalhão Maroto. Faz o passe lá com o Zuíta. Camisa 18 pelo lado direito. Zuita domina. Passe atrás com o Tom. Chega na marcação ali o Carlinhos. Tom tentou o passe à procura do Maroto. Chega bem o Edson. Marcando, chegando firme. Mais uma, mais uma falta ali do, do volante camisa 5 da equipe do Internacional. Falta em cima do Maroto. É, chegou junto ali o Edson. O Edson não perde a viagem. Você já observou como estão? Com cada uma enxadada, uma <laughs> minhocada. E lá vem o Tom. Dominou. O Carlinhos chega na marcação. Recupera o Tom. Se atrapalhou. Balançou, tentou o passe para Maurício. Mete a cabeça na bola o Paulinho, sobrou. A bola tá viva. Sobra com o Carlinhos. Ele tentou o drible ali para cima do Adriel. Chega bem na marcação, recuperou com o Maurício. Levou para o fundo, tentou chegar bem na cobertura ali o Paulinho. Colocando a bola em linha de fundo, escanteio para a equipe do Santa Cruz, que está pressionando, aí, João Menezes? Não tenha dúvida, a equipe do Santa Cruz, melhor nesse momento, pressiona a equipe do Internacional aqui de Ribeirópolis. Mas segue zero Ribeirópolis, zero Inter, combustão. Escanteio para a equipe do Santa Cruz, quem sabe na bola parada, deu uma fatiada, jogou na área, dá um tapinha o Ellison. E chega aqui com o Gelo. Gelo domina, não deixa a bola sair. Faz o passe à procura do Fábio Júnior. Chega bem na cobertura, mas a arbitragem já marcava a falta em cima do Camisa 11. Falta ali do Júnior César. Exatamente, em cima do Fábio Júnior, né? Se de um lado, do lado do Santa Cruz, tem o Givaldo, do lado do Inter, tem o Fábio Júnior. Então essa disputa é boa. E lembrar que não é o cantor, João Menino. Não, mas ele gosta de fazer gol, né? Já cobrada a falta. Lelo. Pediu, chegou, recebeu ali o Fábio Júnior. Já vem com o Lelo, Recupera a posse de bola. Domina bem ali o Givaldo. Faz o giro. Tentou o passe, errou ali. Sobra com o zagueiro Lequinho. Lequinho começa tudo com o outro zagueiro, o Almir. Troca passe do campo de defesa. Gelo. Chega na marcação ali do Givaldo. Trocando passe na linha de defesa. Edson. Recebe o camisa 5. Já faz o lançamento. Que lançamento à procura do Branquinho, dominou na categoria o Branquinho, vai conduzindo a posse de bola. Edivaldo recebeu, pediu, grande passe à procura do Branquinho, botou na frente, saiu o goleiro! Ficou caído ali o Branquinho pedindo pênalti, a bola saiu linha de fundo, o árbitro mandou o jogo seguir, João Menezes? Não houve o pênalti, perdeu muito tempo o Branquinho, ele acabou chegando atrasado, perdeu o tempo da bola, não houve pênalti, nós estamos bem próximo aqui e somos imparciais. Não houve o pênalti, o juiz aceitou na marcação, por isso segue 0 Inter, zero Santa Cruz, combustão. Muito bem, João Menezes meses lance que nós vimos aqui no VAR da Fastnet Telecom. Tá confirmado. Lance, confirmado lance normal. Perfeito. E lá vem o Santa Cruz, trabalhando com o Tom Camisa 6, domina a posse de bola. É o volante da equipe do Santa Cruz. Faz o giro. Faz bem o passe aqui à procura do Givaldo. É o Givaldo Lagarto. Grande passe, tentou em profundidade. Chega bem na cobertura. Sobrou com o Maurício. Tentou a jogada, mas parou, já era marcada. Parou, parou. Marcado o impedimento. Tava com sabonete toalha e tudo na banheira, lembra não? Na banheira. Então, o Fabiano ali levantou a bandeira, segue o jogo, 0 Inter, 0 Santa Cruz. Recupera a posse de bola aqui do Santa Cruz. Tentou o passe, Carlinhos com Maroto, sobe Maroto, ganha mais uma, domina ali o Zuita Faz a fatiada ali o zuíta estilo hein? Que estilo, João Menezes? Adriel recebeu o levantamento, saiu bem o goleiro, passou por todo mundo e a bola saiu em linha de fundo numa boa jogada ali do ataque da equipe do Santa Cruz e de Menezes. Exatamente. Ele fez o levantamento o zuíta, ficou na indecisão. O goleiro o Elson Givaldo chegava ali como elemento surpresa para sorte do Elson, a bola saiu pela linha de fundo e por isso 0 Inter, zero Santa Cruz. Já cobrado. Mas o jogo parado ali. A arbitragem ali do Almir Drogando. Começando com o Zuita. Começando viu? com camisa 18, Zuíta Não tá valendo nada. Bola no local. Parece que ele sentiu ali a mão, o um dedo. Parece que é isso. Vamos saber, né? Vamos lá. Nada. Segue o jogo, né, né, combustão? Segue o jogo aqui na net Telecom. Tiro de meta para a equipe do Internacional. Na saída de bola lá com o zagueiro Almir. Tenta a pressão ali, já chega ali o Givaldo. Almeida bate para frente, a bola explode no Givaldo. O Givaldo vai dominando. Conduziu a bola. O zagueirão chegou bem, sobra para Carlinhos. Já faz o passe com camisa 10 Edivaldo. Edivaldo no lançamento à procura do Paulinho. Botou na frente o lateral. Mas saiu com o bola e tudo em velocidade. Seria um grande lance. Da equipe do Internacional, viu, Menezes? É, seria. O que não pode é, de repente, esses lança, esse lançamentos longos e essa velocidade, essa muita força. Quem tá jogando a favor do vento tem que ter um, um certo tino na hora de fazer o lançamento. A jogada seria boa, mas infelizmente o Paulinho não alcançou e por isso segue zero Santa Cruz, zero Inter, como Muito bem. E que velocidade do Paulinho, hein, é, é verdade. <laughs> a bola sai em lateral, lateral pelo lado... Direito de campo para a equipe do Santa Cruz, já cobrados, o domina na categoria o camisa 18. Chega bem, recupera ali o Lelo, já fez o passe à procura do Carlinhos, domina na perna canhota, Fábio Júnior deixou, Edivaldo, olha a batida para fora! Minha Nossa Senhora, na finalização ele ratou, ele errou o um chute. Ali hein, João Menezes. Essa é, tem que vestir a camisa, né? Aquela camisa do inacreditável futebol clube. Tudo certinho, Edivaldo. É também para o Fábio Júnior, a bola sobrou sozinha para Edvaldo. Ele e o goleiro Jandir, mas na hora de finalizar errou. Veio o Inter. Lá vem o Internacional, Edson recuperou a bola, tentou o passe por dentro, dominou de da categoria. Sobrou Fábio Júnior, tentou o giro para cima do Grachelo. Edvaldo olha a batida, mas já era marcada ali, um toque de mão ali do atacante. Do Edvaldo. Edivaldo... Tava com a mão erguida, realmente, ele, ele se favoreceu da mão erguida. O juiz Abidrovante em cima do lance marcou, segue 0 zero Inter, zero Santa Cruz. Mas que gol perdeu Edvaldo, hein, combustão? <laughs> que gol, perde? Bom jogador esse camisa 10, viu, viu, João Menezes? Tá faltando só um pouco de tranquilidade, né? Joga muito ali o grandalhão camisa 10, Edvaldo da equipe do Internacional. Lá vem o Santa Cruz, trabalha com o Tom, Tom tenta o lançamento à procura do Givaldo. Givaldo domina. Chega na marcação do Gelo. Segura, pisou na bola. Aproxima ali com o Maurício. Gelo na marcação. Maurício segura a bola. Faz o lançamento. Dominou ali. Zuíta na categoria. É Tentou a batida. Explode na marcação do zagueirão Almir. Intercepta a jogada ali na finalização do camisa 17. Recupera a posse de bola, Lelo. Tentou o passe, errou. Sobrou com o Givaldo, Zuíta. Maroto, de longe, olha a batida, ouve o desvio Pegou firme ali, em dois tempos o goleirão Ellison E já sai jogando e jogando errado Posto de bola para a equipe do Santa Cruz Maroto, segurou, Adriel Paulinho na marcação, ele tentou fazer o passe à procura do Zuita. Saiu firme agora o goleirão Ellison E já sai jogando com o Edson Edson vai conduzindo a bola Faz o lançamento aqui à procura do Fábio Júnior Fábio Júnior domina, bota na frente do Lili. É que jogada pelo lado direito, tentou a jogada, Lili na marcação. Fábio Júnior domina, chega Lili, coloca a bola pela linha de fundo, é escanteio para a equipe do Internacional. Exato, e um duelo interessante, né? Lili e Fábio Júnior, por enquanto, equilibrado. Né? Esse, esse duelo é escanteio para a equipe do Internacional. Os jogadores já começam a demonstrar um pouco de cansaço, né, Cubustão? Não sei como é que tá a visão daí, mas segue, zero Internacional... Zero também para o Santa Cruz. E futebol é aqui na Festa Netplay, viu? Com certeza. O futebol sergipano Pano passa aqui. Carlinhos no levantamento. Vai para a cobrança de escanteio, camisa 7. Fez o um levantamento de perna esquerda, jogou na área. Maroto mete a cabeça na bola. Edivaldo sobrou, olha a batida no travessão. Explodiu. Sobrou agora posse de bola para o Internacional. Trabalha com Gelo. Pelo lado direito de campo. Ele fez o passe. Dominou ali com o Branquinho. Chega bem na marcação, Júnior César. Recuperou o Branquinho. Chega bem, Gracheiro Tira a posse de bola. Edivaldo recupera a posse de bola para a equipe do Internacional. Domina bem o camisa 10. Começa tudo ali com o volante Edson. Numa chegada ali do Internacional, finalização. A bola explodiu no travessão do goleiro. A segunda, jogadinho. né, combustão? Já é a segunda. A né? segunda. Sobrou com o Edson. Errou ali o passe o Edson. Dominou ali o Adriel. Trabalhando com o Givaldo. Givaldo para o Maurício. Chega bem o zagueirão Almi. Intercepta a jogada. Já recupera a posse de bola a equipe do Internacional. Faz o passe lá pelo lado esquerdo à procura do Lelo. O baixinho, bom de bola, camisa 8, tentou o passe, errou. Sobra lá para o Adriel. Adriel domina. Lelo chega na marcação. Tentou o passe, errou o e Saiu bem ali o zagueirão, ali o lequinho. Mas já recupera a posse de bola a equipe do Internacional. Tentou um passe longo aqui, mas não conseguiu aqui a procura do Gelo. É no Ets, né? Acabou desequilibrando, né? Botando a bola pela lei de fundo. É lateral para o Santa Cruz. Não sei se você percebeu, mas o, o jogo começou a cair o ritmo, né? O cansaço já começa a bater, né? Não Constra. é fácil né, nessa idade, João Menezes. Com certeza, né? Você, eu tenho certeza que já está cansado, João Menezes. Já, já, já estou cansado. <laughs> Grande, João Menezes. Maroto. Troca passe no campo de ataque a equipe do Santa Cruz. Lateral esquerdo aqui, Júnior César. Zuíta. Maurício. O Camisa 10 domina, tentou o passe lá, procura do Adriel. Ajeitou de cabeça ali para o Givaldo. Mas saiu bem o um goleirão. Já sai jogando lá com o Camisa 10 da equipe do Internacional, o Edvaldo. Edvaldo domina. Passe com o Fábio Júnior. Fábio Júnior para Edson. Recebe Fábio Júnior. Tentou o drible, chegou bem na marcação. Recupera a posse de bola. Edson faz o drible ali para cima do Maroto. Levantamento à procura do Fábio Júnior. Lili na marcação. Ele ajetou para fora. Na finalização ali do camisão de Fábio Júnior. A bola passou à esquerda do goleirão Jurandir. E saiu ele de fundo. Tiro de meta, mais uma grande chegada da equipe do Internacional em João Menezes. Mais uma, né? Do Fábio Júnior. O Lili não pode piscar o olho, porque Fábio Júnior é artilheiro. E parece que já vem aí mudança na equipe do Inter. Qual é o teu nome? Teu nome? Jorge. Jorge. Jorge número 13 aí, viu? Entrando camisa 13, Jorge. Jorge, é, deixou, deixou aí o, o, o Gelo, né? O Gelo. O Gelo, né? O Gelo. Nossa, o Gelo. <laughs> não o italiano Gelo. É pra não dizer que é Gelo. <laughs> é isso aí. Grande, João Menezes. É uma, é uma figura esse João Menezes. Eu tava tá com aí. saudade de você, João Jorge, Menezes. Jorge, tá chegando. Chegou aí o Jorge 13. Então entrou o George no lugar do cello. Isso. É isso aí, Jo Menezes. E lá vem o Internacional. Vamos pro jogo. Temos o um jogo. Grande jogada do Edivaldo. Deu um chapéu, tentou o passo para Fábio Júnior, botou na frente, olha a batida, para fora! Na jogada de novo, ali a procura do Fábio Júnior. Ele finalizou mal e quase o gol da equipe do Internacional, João Menezes. Exatamente, mais uma com ele, Fábio Júnior, mas estava na reclamação do, do Lili. Segundo ele, Fábio Júnior acertou com o braço, o, o juiz entendeu, o jogo era normal, mais um lance perdido, vai acumulando chances perdidas do Internacional, hein? Com certeza, João Menezes, saiu bem ali o zagueirão Lequinho, tira a bola, sobra com Tom, já trabalha com Maurício a posse de bola para a equipe do Santa Cruz, chega bem ao a bola sobra com Lelo, chega Tom na marcação, arbitragem marcando, parou, falta, parou. falta ali do camisa 6, Tom Tom em cima do camisa 8, Lelo, já cobrou a falta, lá vem Edson dominando, Zuíta na marcação, ele trabalha com o Jorge, Jorge para Edivaldo, o camisa 10 domina, tentou passe à procura do Branquinho, Maroto, mete a cabeça na bola, recupera a posse de bola a equipe do Santa Cruz Domina Maroto Começa tudo com o zagueirão Lili Lili já faz o passe aqui com o lateral esquerdo, Júnior César Passe no Maroto, tentou o passe longo Errou o passe o Maroto, dominou Edson Jorge, Edson, jogada de ultrapassagem à procura do Jorge Só que a bola muito forte, saiu em linha lateral Lateral para a equipe do Santa Cruz, já cobrado Dominando ali o maroto. Faz o lançamento à procura do Zuita. Chega o Mina, marcação. Protege bem ali o zagueiro. Ganha mais uma. Trabalha com o Lequinho. Lequinho faz a inversão pelo, para o lado esquerdo. Lá com o lateral Paulinho. Domina a bola. Começa tudo, troca passes. Fazendo aquela saída de três, João Menezes, da equipe do Internacional. É, João jogando aquela bola, agora vale destacar o número de oportunidades perdidas pelo Internacional. E diz o, diz o velho Murici que a bola pune, viu, cara Cambustão? A bola pune seja ela em qualquer lugar. E lá vem Fábio Júnior. Pra cima do Graxello. Domina bem Fábio Júnior. Chegou, tentou o passe ali. Chega bem o zagueirão. Intercepta a jogada. Já sai jogando ali com o Tom. Tom distribui a bola aqui com o camisa 10 Maurício. A cabeça pensante da equipe do Santa Cruz, trabalha com Zuita, Zuíta para Maroto, fica trocando o passe no círculo central a equipe do Santa Cruz, mas já faz a inversão aqui com o lateral esquerdo Júnior César. Domina Júnior César, trabalha com Maurício. Maurício faz o drible ali para cima do Jorge. Bota na frente, Tentou a jogada com o Givaldo. Ganha mais uma ali o zagueirão Almi. Almi bastante decidido nas jogadas, né? É outro que chega, tem mudança aí também, né? Vai entrar o número 15, parece que é isso. Número 15 é de Santa Cruz. Você tem anotado aí, não tem? 15 do... do Santa Cruz. É o Zé Luiz. Zé Luiz aí. Vamos ver se vai entrar, né? São duas, viu? Duas mudanças. É, saiu ali o número 21. Adriel. E também o número 18. Zuíta. Entraram o número 20. O Newton e o 15. Zé Luiz. Zé Mudança Luiz 15 na... e o Newton 20, não é Muito isso? Muito bem. Trabalha com o Nilton. Experiente Newton, que jogou também no São Domingos. João Menezes tentou o passe longo ali à procura do Júnior César. A intenção foi boa, mas a... Então, em campo, temos aí ex-jogadores: o Fábio Júnior. E também o Nilton, é isso? isso. dois E tem também o Maroto, né? Isso mesmo, e o Maroto também. Três jogadores aí que já atuaram em clubes profissionais. profissionais. Do, do futebol brasileiro e Sérgio Pano. E o esporte é vida. Lá vem o Inter. E lá vem Paulinho. Domina pela, na perna canhota pelo lado esquerdo. Tentou o passe, chegou bem, errou ali o passe Paulinho. Domina Givaldo de Lagarto. Trabalha com Newton. o Nilton, velocista Nilton. Chega na marcação, cometendo falta ali o Lelo em cima do Nilton. E falta já cobrada. Tom. Faz o passe com o Maurício lá pelo lado direito. O Camisa 10 domina. Faz o levantamento. Chega bem na cobertura lá. Que categoria lá do Zagueirão. Soberano ali o Almir, né? Que, viu que passe, né? Tranquilo, né? Muito que partidaça ali do Camisa 4. Sai jogando errado a equipe do Internacional. Domina a Tom. Trabalha curtinho lá com o Maurício pelo lado direito De novo, com espaço a equipe do Santa Cruz Fez o levantamento da procura do Nilton Passou, sobrou, olha a batida Tá dentro Gol É do Santa Cruz Gival o camisa 17, o Givaldo de Lagarto no lançamento belíssimo do Maurício. Ele dominou no meio da defesa, bateu no fundo do gol do goleirão do Ellison. Essa não deu pra você. Conta o detalhe do gol, João Menezes. O detalhe é que não pode vacilar com a artilheira do campeonato, Givaldo. Você disse muito bem: cruzamento do Maurício, todo mundo ficou olhando. Givaldo não tem nada a ver com isso. Matou no peito, botou no pé bom e botou no canto direito do goleiro Elson, que nada pode fazer. Agora Santa Cruz tem um, Inter não tem nada. E dá nova da nova saída a equipe do Santa Cruz. Faz o lançamento ali à procura do Carlinhos, ele domina na perna esquerda. Castelo chega na marcação, faz o cruzamento. Fábio Júnior chega primeiro ali o Lili. Intercepta bem ali o zagueirão camisa 4. Tem pressa a equipe do Internacional que perde pelo placar. De 1 um a 0 e daqui Parece a... que estávamos prevendo, né, combustão? Parece a... que estávamos prevendo. Lembra o que eu falei? Conce... A bola pune, não, Vou... não demorou muito, hein? Me dá os números aí da Mega aí para ver <laughs> se, eu, se eu ganho, João Menezes. Ai, ai. <laughs> Lá vem, chega bem ali. Cortando a bola o Givaldo ao todo do gol da equipe. E um dos Cruz. artilheiros do campeonato. Vale destacar para quem está nos acompanhando. O Givaldo é um jogador saliente no gramado e é um dos artilheiros, viu, viu É como o está? nono gol dele no campeonato, sergipano. Jogou na área, meteu a cabeça na bola, saiu firme o goleirão Jurandi. João Menezes, daqui a pouco você olha aí o, o tempo, João Menezes. Seria interessante também. Eu quero saber com quem eu vou pegar essa informação, viu? <laughs> Deveria eu ter gravado aqui, eu tenho, mas no, no segundo tempo a gente promete aí para. Pra quem tá nos acompanhando atualizar esses pequenos detalhes Tranquilo João Menezes, Maroto faz a fatiada Domina bem o camisa 10 Na categoria o Maurício, chegou bem, intercepta a jogada Sobra com Carlinhos Carlinhos tentou o passe, recupera bem Newton Para a equipe do Santa Cruz, Graciello Domina com Tom, troca passes Ali no círculo central A equipe do Santa Cruz Vem dominando ali o Zé Luiz Passe ali pro Tom Tom tentou pra Newton, chega bem na marcação o Carlinhos, trabalha aqui com o Edivaldo Chega na marcação do Maroto, dois na marcação, Edvaldo se livra, faz o giro, domina bem na categoria. Já trabalha aqui pelo lado direito com o lateral Jorge. Começa tudo lá com o zagueirão Almir. Recupera a posse de bola, dormiu no ponto, sobra com o Nilton. Zé Luiz, trocando o passe a equipe do Santa Cruz, recebeu ali o Nilton. Uma deixadinha, chegou bem ali o Carlinhos, domina na categoria ali o Lequinho. Faz o passe lá com o lateral esquerdo Paulinho. Paulinho já faz a inversão, a procura lá do Branquinho. Chega Grachero na marcação, ele dá o giro. Bota na frente lá o artilheiro Branquinho. Segurou, pediu a aproximação do Fábio Júnior. Fez o passe lá a procura do Fábio Júnior. Tá sozinho no ataque o camisa 11. Ele espera a marcação. A bola explode ali no Lili. Ele vai para cima. De novo, levantamento, é a cabeçada para fora. Pra fora na cabeçada de do artilheiro Branquinho. Tá empilhando oportunidades perdidas. A equipe do Internacional, João Menezes. Mais uma, né? Cruzamento do Fábio Júnior. Botou a cabeça ali o Branquinho. Tinha endereço certo, mas errou o alvo, por isso segue. Um Santa Cruz, zero Internacional e como você bem falou, viu? como nós falamos, empilhando oportunidade. Não vou falar aquela outra fase porque de repente pode acontecer o contrário de novo. <laughs> com certeza, João Menezes. Trabalhando pelo lado esquerdo aqui o Santa Cruz com o Júnior César. Fez o passe aqui para a procura do Givaldo. Chega bem na marcação ali o Jorge. Intercepta a jogada, a bola sai em linha lateral. Posse de bola para a equipe do Santa Cruz. Arbitragem parando o jogo. Para a parada técnica, Menezes. É, parece que para hidratar, não entendi. Alguém pediu aqui algo para hidratar, né? 33 minutos do primeiro tempo, viu? E mais uma mudança no Santa Cruz, viu? Deixou aí o gramado o Graxello e. Bené, nome de craque, né? Chegou o Bené, Bené, número 5 no lugar do Graxello. Anote aí, meu caro. Combustão. Muito bem, João Menezes. 33 minutos de jogados desse primeiro tempo aqui na cidade de Ribeirópolis, no parque público, aqui João Bosco, local do estádio aqui na cidade de Ribeirópolis. E lá vem o Santa Cruz. Fez o passe, Maurício dominou, tentou a jogada com o Newton. Chega bem, Carlinhos, intercepta a jogada. Já tentou a jogada pro Fábio Júnior. Ganha todas as jogadas do Fábio Júnior. Vai arrancando na perna canhota. Fábio Júnior sozinho. Dicilano botou na frente. Fez o passe lá pro Branquinho. Quem sabe o gol do empate? Capricha, garoto. Fez o passe aqui, sobrou com o Edson. Dominou o Edson. Pede aproximação. Balançou. Foi pro X1. Levantou. Fez o cruzamento. Fábio Júnior dizia, Afasta a defesa ali com o maroto. E bate para frente. Sobra com o Givaldo. Tentou a jogada. Recuperou o Edivaldo. Todo no campo de ataque, a equipe do Internacional Santa Cruz todo fechadinho. Fez o um levantamento na área. Afasta a defesa. Sobra com o Maroto. Cabeça erguida. Faz o passe lá com o Tom. Tom faz aqui a jogada à procura do Júnior César. Chega bem ali o Jorge. Mete o carrinho providencial. A bola saiu em linha lateral. Lateral para a equipe do Santa Cruz. Já cobrado. Tom. Domina bem o volante, já faz o passo aqui com o Maroto. É os dois homens que mandam no meio-campo da equipe do Santa Cruz, hein, João Menezes? É por isso que está ganhando o jogo. O Santa Cruz, ele tem um melhor posicionamento no meio de campo, tem uma melhor distribuição de bola. E eu vejo no, no internacional muitos vazios entre os setores. E, e isso está prejudicando a equipe. Você é aquela aproximação que você sim, gosta, né, sim Exatamente, né, pô? Tem que ser compacto, né? sei com ser muito que palavra, João Menezes. E lá vem o Internacional. Domina bem o camisa 10, o Edivaldo. Pede aproximação. Tentou a jogada com Fábio Júnior. Ganha mais uma, Fábio Júnior. Tentou, botou na frente, Fábio Júnior. Vai arrancando o camisa 11. Chega ali na marcação, ele caiu. Ficou na bronca. Sobrou com o Branquinho. Tentou o passe, Fábio Júnior. Olha a batida. Pega, Jurandi. É muito preciosismo do Fábio Júnior, né? Mandava um petardo, já que ele estava sozinho. Tá faltando também mais um atacante na equipe do Ribeirão. O Ribeirão se, se limita a Fábio Júnior e também ao Branquinho. Então tá faltando mais. É, compactar a equipe, entendeu, Combustão? Muito bem, jogaram no 4-3-3 Exatamente. Hein, João Estamos vendo esse jogo, né? Com certeza, João Menezes. E a arbitragem já marca falta, falta em cima do Newton, falta no campo de ataque para a equipe do Santa Cruz. E lembrando, mais uma oportunidade do, da equipe do Internacional. Eu não, não, já perdi as minhas contas aqui. As estatísticas aqui já são 11 finalizações, João Menezes. Pelo menos dessas 11, é aí, 5 com grande possibilidade de gol. Né? Inclusive duas, duas no poste, com né? Com certeza. E lá vem o Santa Cruz, trabalha pelo lado direito com o Newton. Newton domina, faz o passe com o Maurício. Dominou o Maurício, tentou o passe ali à procura do Zé Luiz. Chega bem Lelo. Afasta ali o zagueirão Lequinho. Edson. Fez o passe. Sobra com o Branquinho. Ele tentou o um passe mais longo, mas domina bem. Recupera a posse de bola. Errou o passe. Júnior César, domina bem ali o Jorge. Começa tudo com camisa 17. O Sérgio faz a fatiada ali à procura do Branquinho. Domina Branquinho. Como o de João Menezes, isolado aqui no ataque. Fica é, a, a, caído pedindo falta. Ou muda a atitude do Internacional, não vai, vai ser difícil mudar a história do jogo. Mano. Não tenha dúvida. Foi atingido. Foi atingido. Paralisado o jogo agora. Acredito eu, de, devemos estar em torno de 38 minutos, aproximadamente. A equipe do Ribeirópolis, como estão, precisa jogar, jogar, colocar mais um atacante. Está muito isolada. Se resume a é Fábio Júnior e a Branquil. E muitas vezes o Fábio Júnior. É, ele carrega muito a bola, muito preciosismo, então tem que jogar mais simples. O placar está diverso, é uma final. Ou muda de atitude ao Inter, ou então a situação fica complicada. Viu, como estão? Muito bem, João Menezes. Aí a leitura dele, que também, além de grande repórter, é um grande comentarista. Fica na bronca aqui, os torcedores ficam na bronca com essa falta em cima do Branquinho, não marcada pelo árbitro Amildo Vando. Mas a posse é para a equipe do Santa Cruz. E esse não é o momento para estar tá discutindo com a arbitragem. Lá vem o Santa Cruz, não tem nada a ver com isso. Vai vencendo a equipe do Internacional, jogando fora dos seus domínios. Esse é o primeiro jogo da grande final do Campeonato D41 de 40, 2024. Lá vem pelo lado direito com o Newton. Faz o um levantamento, a bola explode lá na marcação do Sérgio. Domina bem lá o Camisa 17. Saiu jogando, trabalha lá curtinho com o Carlinhos. É o finalzinho desse primeiro tempo. Carlinhos errou a bola, o Carlinhos também se atrapalhou. Givaldo domina Jorge, faz um passe aqui pela direita com Lelo. Domina o camisa 8, vai adentrando o campo de ataque. Segura bem Lelo, tentou a jogada, fez um drible bonito, sensacional para cima do Maroto. Fez o passe lá pelo ataque para o Fábio Júnior, ele pisou na bola literalmente. Recupera a posse de bola a equipe do Santa Cruz, domina Maroto para cima do Lelo, tentou o drible, fez o passe, chega bem ali na marcação, sobra com Almi. Saiu jogando ali, mas se atrapalhou. Faz o lançamento mais ainda errado ali, o camisa 15, Zé Luiz. Aposta é para a equipe do Internacional. Vai trabalhando lá com Jorge. Jorge faz o passe com o Lelo. Lelo domina. Trabalha aqui com o camisa 5, Edson. Edson segura. Zé Luiz na marcação. Ele pisa na bola. Começa tudo com o lateral direito, o Jorge. Almir Todo fechadinho a equipe do Santa Cruz, hein, João Menezes? É, aparenta mais organizado, né? É um time mais organizado, tá melhor fisicamente. Isso por conta das inúmeras oportunidades que o Internacional perdeu. Poderia esse placar ser o contrário. Lá né? vem Branquinho, grande jogada e sofreu a falta e vai amarelar ali, hein, João Menezes? Se for pro Edivaldo é vermelho, ele já tem o um amarelo. Já, já tem. Não, não é pro é o contrário. É o primeiro do que entrou agora, Zé É o Bené. É o Bené, tem nome de craque, então tá é o primeiro cartão. Confirmado pro Bené, não? Confirmado? Confirmado. Eu quero aqui um, trocar aqui, porque eu recebi aqui da, do pessoal aqui do Internacional, que o 3 era o Lequinho. 3 é o Mi4, muito bem corrigido aqui pelo nosso internauta. Evaristo, muito obrigado, grande Evaristo, no, que não é o Evaristo Macedo, viu? Mas, mas isso acontece, viu, viu combustão? Acontece. Falta para a equipe do Internacional e é de volta na cobrança, né? ele bate bem na bola né? uma grande oportunidade aí, vamos ver o que, é que vai acontecer Quem sabe na bola parada, levantamento na área Vai, cabeçada, tá dentro Gol É do Internacional Branquinho! De cabeça um desvio, sutil, a bola morreu no fundo do gol do goleiro Jurandi. O artilheiro está em campo, não tem placa em branco, hein, João Menezes? taça do Edivaldo, né? Ele fez o levantamento, se antecipou ali o branquinho, como você diz, artilheiro, cabeceou no canto esquerdo do goleiro Jurandi, que nada pode fazer. Agora, Santa Cruz tem um e o Internacional também tem um. É o empate da equipe do Internacional de Ribeirópolis. Uma cabeçada de manual do artilheiro da equipe do Internacional ali. O Branquinho já fez a falta agora. Foi o Almi, agora consertado. Camisa 3, Almi, Sim. fazendo a falta. O <laughs> Meneses chegou. A... Depois que descobriu o nome dele, ele fez a falta. <laughs> é verdade. E como diria o grande narrador, gol de videogame, viu, cara? Golaço. Golaço. Que cabeçada sensacional do artilheiro Branquinho. É, a foto foi em cima do artilhos de volta também, né? Tá ali estendido no gramado, vai se levantando. Um Santa Cruz finalzinho do primeiro tempo, um Santa Cruz, um Inter. E futebol passa onde, Combustão? Aqui na Fastnet Telecom, o futebol sergipano, seja ele profissional amador, passa aqui, João Menezes. Até de botão, viu? Com certeza, João Menezes. <laughs> Falta para a equipe do Santa Cruz, vai para a bola lá o experiente Maroto. Maroto! É o finalzinho de jogo. Será que teremos um chute maroto não? Quem sabe? Autorizou, maroto. A bola explode na barreira. Sobra Conton. Chega bem Lelo. Mete o pé na bola, colocando em linha lateral. Lateral no campo de ataque para a equipe do Santa Cruz. Já cobrado. Maurício. Chega bem o Edson. Intercepta a jogada. E sofreu a falta. Falta ali do camisa 10. Maurício em cima do camisa 5, Edson. Edson na cobrança. Tentou o levantamento. Chega bem, Newton. Falta ali em cima do Newton. Já cobrado. É o Santa Cruz no campo de ataque. É finalzinho desse primeiro tempo. Da grande final do Campeonato de Quarentões. Aqui na cidade de Ribeirópolis. Chega bem na marcação. O Maroto faz o passe aqui com o Júnior César. Júnior domina na perna canhota. Recebe de novo o Maroto. Trabalha com o Maurício. Faz a fatiada. Chega bem, Carlinhos. Intercepta a jogada. Trabalha com o Edivaldo. Tentou o passe longo lá para procura do Branquinho. mas a arbitragem já marcava a falta. Tentou a finalização, a bola saiu sobre o gol. Ali do goleirão Jurandi. Tiro de meta para a equipe do Santa Cruz. Sem nenhuma pressa, lá o goleirão Jurandi. É o finalzinho desse primeiro tempo. de ordem aí, combustão? Tudo bem? <laughs> aqui tá tão... Beleza, veja aí Veja aí se o seu contato, se quiser a gente Faz a permuta, né? Que aqui você... Você é quem manda, chega aqui, segue aqui Vamos tentar restabelecer aqui o nosso O nosso som Tá, aí tá difícil É o ataque da equipe, recuperou ali com o Maroto o Maroto domina, faz o giro Faz o break Já sai jogando com o Bené Bené faz o passe à procura do Tom Chega Edson na marcação, ele passou. Chega Lelo, recupera a posse de bola, mas a arbitragem marcando falta. Falta ali do Lelo em cima do Tom. Falta para a equipe do Santa Cruz. Bené com a, com a bola já faz o passe. Recebeu Zé Luiz. Bola lá pelo lado direito à procura do Nilton. Chega bem na marcação ali. Já cobrado. Bola no Newton. Faz o levantamento. Joga na área. A procura ali do Givaldo. A bola passa. Sobrou com Jorge. Posto de bola para a equipe do Internacional. E apita o árbitro. É final de primeiro tempo. Aqui na cidade de Ribeirópolis. No Parque Público João Bosco. Onde é o estádio aqui na cidade de Ribeirópolis. Um grande primeiro tempo. Bem movimentado. De Internacional 1. Santa Cruz também um. Bom, vamos ouvir aqui os jogadores do Internacional, né, saber deles, né? Edson, chega aí, Jerson. Vai tomar um pouquinho de água, vai lá tomar um pouquinho de água para conversar com a gente aqui. Tá chegando aqui o Le... Lequinho. Lequinho, só um minutinho aqui, fala aqui sobre essa partida. É, vocês tiveram muitas oportunidades, olha para aquela câmera ali, tiveram muitas oportunidades, acabaram empilhando muitos muitas oportunidades não não fazendo. No lance infeliz feliz ali, houve um vacilo da zaga e o Givaldo abriu o placar, mas já no finalzinho o Branquinho acabou empatando é o jogo. O que fazer para manter essa pegada e tentar até virar? Exatamente. Primeiramente, boa tarde a todos os ouvintes, a todo mundo. É, enfim, a gente deu um vacilo ali, tomamos o gol, aí por sorte, a gente branquinho deu uma cabeceada ali, infelizmente acertou o gol 1 um a 1. Um. Então vamos correr atrás do resultado para a gente fazer abrir para cá melhor, né? Para no segundo jogo a gente com uma boa vantagem para ver se a gente sai né, campeão. Vocês têm que aproveitar a condição de jogar em casa, porque a segunda partida. É fora dos seus domínios. Inclusive, essa mesma equipe aqui na primeira fase vocês golearam. Hoje a história está um pouco diferente, é a final, né? É outro campeonato. Né? É, exatamente, né? É, no jogo de. É, a fase de grupo é né? uma história. No mata-mata é outro, né? Infelizmente. Hoje é uma final. Eles estão com o coração lá no bico da chuteira. A gente não entrou assim, né? Mas vamos ver o que o professor tem a falar aí para a gente entrar no segundo tempo mais focado e com fé em Deus sair com a vitória. E com relação ao gás, né, não dá para o segundo tempo? Dá para segurar esse tempo todo aí? Dá, dá, dá. tô com o gás bom ainda. que aqui na habilidade, né? Dosando ali ó, né, o... o... Condicionamento físico para segurar até o final, né? Exatamente. E esse jogador de volta dá trabalho, né? <laughs> dá trabalho, dá trabalho baixinho, mas dá trabalho pra caramba. É um dos artilheiros do campeonato. Então, pois é, já tá dizendo tudo, né? Mas com fé em Deus a gente vamos pro segundo tempo e vamos sair campeão. Um abraço, Lequinho. Tá aqui, tá aqui o jogador Lequinho do Internacional, vamos tentar ouvir. Algum jogador aqui... O jogador está recebendo instrução aqui... Mas... Le, lequinho ex-Almi, né? Oi? Lequinho ex-Almi, né? É, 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 é rapaz... Até né? tá aqui o Edson também... Faça favor Edson... Chega aí... Edson do Internacional... Né? Jogou muito... Jogou muito, né? Ô Edson... Eu tenho observado... Isso é uma posição minha... Você pode acordar ou discordar... Tudo bem... Olha para aquela câmera ali... Você tá ao vivo aqui na Fastnet Play... Para o Brasil... Para Ribeirão... Para servir, Para todo mundo... Eu achei que o, meio de, o time está precisando de, de compactar mais esse meio de campo. E como é que tá. Você está tendo que dosar essas chegadas, porque seu é um jogador que chega junto, né? Como é que tá essa sua relação com o árbitro Amidonov? Já, já houve alguma reclamação, boa tarde? Não, tá reclamado, não tem reclamação não. O cara que a equipe joga, o meio de campo, nós temos que chegar mais um pouco, né? Mas tá bom, o jogo é assim mesmo. Meu, meu jogo é assim. Só jogo duro e quero ganhar. Meu jogo, a atenção é, tudo, é ganhar, né? ocupar o espaço, né? Edson? O espaço para nós ganhar e chegar a classificação, classificação para ser campeão, né? Edson, se vocês tiveram muitas oportunidades, não é, transformaram em gol, acabaram saindo atrás do placar. Por sorte, ali o Branquinho, já no final do jogo, empatou o jogo. O que fazer para mudar essa história do jogo no segundo tempo? É, tudo agora dá, vamos botar a cabeça todo mundo agora no lugar e vamos com rapidez ver se nós dá a virada, né? Para nós sair vitorioso para chegar lá, chegar com resultado bom, né? Para chegar o um empate lá o empate que já nós ser campeão. Ué, em relação ao condicionamento físico, dá para jogar o segundo tempo bem? Dá todo completo, tá sossegado, dá de boa. Recebeu aquela hidratação agora, a orientação do treinador, né? É isso aí. Valeu, Edson, bom jogo. Valeu, viu? obrigado. Tá aqui o Edson do Internacional, a gente segue aqui. Né, no gramado, você que está acompanhando aí pela Fastnet Play, vamos ouvir aqui a arbitragem, saber dele, deles como é que estão é tendo a visão desse jogo, se, se, se os jogadores estão é, se comportando bem, enfim, estou aqui o, o, no Arp Central, o ele que já atuou no, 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 no futebol profissional como é, o que é atuar no futebol amador, é mais difícil ou no futebol profissional? Boa tarde eu. olha para aquela câmera lá, se você puder aproximar, dá, se aproximar, está aqui o, o nossa amiga aí, está aqui o isso. Fabiano Pronto. Como é, é mais difícil, é mais complicado. Os jogadores são mais obedientes. Como é isso? É boa tarde. É, é assim. É, uma, é o futebol amador. Ele é mais complicado. Ele é mais complicado que o futebol profissional. O futebol profissional. O jogador ele sabe que. É dosagem, né? Ele, ele sabe interpretar a regra. E uma coisa que não acontece com o futebol amador. O futebol amador é aquilo, mais correria, mais garra, né? E o futebol profissional não. O futebol profissional, o jogador já tem outra consciência, né? Que ele pegando o amarelo, vai prejudicar a equipe, pegando o vermelho, ele vai prejudicar a equipe. E tem equipes que multam, né? No salário do jogador. O jogador pegou um cartão vermelho. Ele é multado né, no salário. Então, futebol. É outra realidade, né, Bidrovão? É, é outra realidade. Agora, sim, o futebol amador, ele é um futebol assim de abnegado, né? De guerreiros, né? Você vê que tem ex-atletas profissionais que eles não param, né? É tipo assim uma cachaça, um vício, né? Que você, quanto vai ficando mais velho, mais não, não quer parar de forma nenhuma. Então, a diferença do futebol amador para o profissional é isso. É só que o profissional não já diz, o profissional, né? Profissionalismo. E o amador é mais ali. É o guerreiro do dia a dia que trabalha a semana toda e no sábado ou no domingo vem tirar um. Um pouco dos stress da semana do dia a dia você falou em cachaça, a Barbit... arbitragem funciona também essa tese de gostar de apitar futebol mas eu tô eu tô com 57 anos comecei na arbitragem Sérgio Pana com 26 anos e tô nesse nesse vício meu amigo a gente não sai parece uma coisa assim do sangue sabe que você é... cada dia que passa você sente falta se eu passar um sábado ou um domingo sem apitar eu fico em casa sem saber o que fazer Passa aquele filme, aquele filme do passado, de grandes decisões, qual o qual jogo, um, eu sei que você pitou vários jogos, mas aquele que ficou marcado na história, o que chamou a atenção aí, é não, é não é fácil essa pergunta. É, é verdade, e assim, eu, a gente participou aqui de vários jogos da Série A, né, no Campeonato Brasileiro e tivemos vários jogos bons, vários jogos importantes. A gente aqui do quadro de Sergipe, a gente era muito utilizado pela CBF na época, né? Aí a gente trabalhava muito em série A. A gente quando não estava no jogo da televisão na série A na quarta, a gente estava no domingo. Mas sempre tem um trio sergipano sempre trabalhando. Teve um jogo que eu fiz Atlético Mi... Flamengo e Atlético Mineiro no Maracanã. Esse foi um jogo assim que ficou marcado pela, assim, pela... É, Desenvoltura, entendeu, e pela torcida, o Maracanã lotado, o Maracanã cheio, entendeu E a gente, assim, fica orgulhoso de ter um Pano, fazer parte de um trio Pano Trabalhando em grandes jogos é, do futebol brasileiro Eu sei que, é, é, às vezes, a, o, o colega não quer trabalhar, não quer falar do colega de profissão Mas, atualmente, como é que está a arbitragem? Como você vê o futuro da arbitragem sergipana? Olha, ele é, a arbitragem sergipana é assim, é complicado você, Nós temos dois, dois bons diretores hoje, que é o Edm Oliveira e temos o Mário bancilon Entendeu? Só que arbitragem, para fazer um árbitro, não é como um jogador. É um, é um trabalho de cinco, 6 anos. Você vai ali só lapidando, lapidando, tirando alguns efeitos, entendeu? E colocando na cabeça, ele estudando regra, é, a parte física, a parte teórica. É muito difícil para hoje você fazer um árbitro, chegue para despontar. No futebol brasileiro. Entendeu? Principalmente essa equipe aqui, o pessoal do Sul, eles acham que nós não temos futebol, mas tem arbitragem. Aí eles levam isso em consideração. Como é que a gente, eu escutei muito a gente, eles falaram em São Paulo mesmo, quando né, gente apitaram jogos em São Paulo, eles diziam vocês lá não tem futebol, como vem apitar em São Paulo? Eles não gostam, eles acham ruim, porque o nordestino, você sabe que. Se existe pacientes. um certo preconceito, Adrovã? Existe, existe, nós já passamos por isso. Existe muito, não é pouco não. Muito preconceito, porque eles se acham que isso, eles que podem apitar tudo, eles que são os bons. E não é assim a realidade, né? O Nordeste está aí mostrando, o Sergipe já mostrou que tem bons árbitros e a nossa arbitragem hoje, ela está... Mudando, né? Mudando um pouco de característica, mas vamos, no futuro vamos ter bons árbitros aqui, com certeza, apitando grandes jogos do futebol brasileiro. Você vê um crescimento gra, gradativo em relação aos novos nomes aqui em Sergipe? É, justamente, gradativo porque é um trabalho, como eu falei a você, né? É um trabalho assim de paciência, é um trabalho de muito tempo, de muito, muitos anos. Não é um trabalho assim que você pega um jogador e já coloca para jogar e ele dá certo no time. Não, o árbitro é diferente. O árbitro, a gente vai. Testando ele, vai botando ele em alguns jogos, começa de juvenil, infantil, aí vai para juniores, juniores profissionais. E é uma caminhada muito lá, muito árdua, e né? muito assim grande também. né? Para você hoje fazer um bom árbitro no futebol, demora um tempo bom. Até para concluir com você aqui, agora, Medrovan, falar um pouco dessa partida, nesse primeiro tempo. Os jogadores se comportaram dentro do esperado e o que esperar para essa segunda etapa? É com certeza, é assim, é uma final, né? Você sabe que final sempre os jogadores ficam com nervos assim à flor da pele, né? É final, final o nome já diz, é diferente de qualquer outro. É outro, um campeonato à parte, né? Aqui vale o caneco. Exatamente, é justamente. isso vale a caneco, né? a taça. Então os jogadores, eles. É, jogaram de forma coesa, de forma na bola, entendeu? Leal até o momento. Até o momento leal, todo mundo procurando jogar, procurando seu espaço dentro de campo e espero que no segundo tempo continue dessa mesma forma. Você continua com o hábito disciplinar, eu tenho observado lá que você procura manter a ordem, né? Isso, justamente, nós temos que controlar o jogo, porque se a gente deixar, é, um grita de um lado, outro grita do outro, se você deixar, daqui a pouco você perde toda a autoridade da partida. Então, se você perder a autoridade da partida, praticamente você já já não tem mais condições de apitar o jogo. E você, se antecipando aos fatos, pode ter certeza que o jogador ele lhe respeita mais que você está sempre próximo do lance eu sempre procura estar bem próximo do lance já para evitar essa situação. E quanto aos jogadores, eles respeitam porque está vendo o árbitro próximo. Entendeu? Todo o lance, o árbitro da tá próxima, pronto. Para eles aí é uma segurança a mais. Isso é importante, acompanhar em cima do lance. Com certeza. Isso é, isso é um, assim, primordial na arbitragem, né? Obrigado e um bom trabalho e um bom segundo tempo. para vocês também e boa transmissão. transmissão. <laughs> Obrigado, Amir Então tá aí, hábito da partida, né? Já já reiniciaremos é, o segundo tempo. É, então, volta com você aí, como estão. Algo aí dizer, já já é o segundo tempo, viu? Valeu, João Menezes, grande João Menezes. Como o árbitro frisou, João Menezes, vale taça, não caneco. Mas vamos pro jogo. As duas equipes, já aqui no aquecimento, João Menezes conversando ali com a arbitragem do jogo. Árbitro que já foi árbitro do quadro da, da Federação Sergipana de Futebol. E vale lembrar, João Menezes, que ontem tivemos rodada da Taça Sergipe de Futsal. A equipe do Ribeirópolis venceu a equipe do Itapuranga pelo placar de 4 a 2 Foi a primeira vitória da equipe do Ribeirópolis na Taça Sergipe de Futsal 2024, que vale duas vagas para a grande Copa do Nordeste. E Ribeirópolis que foi o quarto colocado na Copa do Nordeste de 2023, João Menezes. E defendendo o título na Taça Sergipe, né? Tentando o bicampeonato, não? E na Taça Sergipe? a Taça Sergipe... Ah, o atual campeão é Lagarto. Então, como é que está a situação, a classificação aí? A classificação está em primeiro lugar a equipe do Brito Futsal. Segundo, Simão Dias. Terceiro, Lagarto. Quarto, a equipe do Ribeirópolis. E a última equipe é a equipe do Itaporanga, quinta colocada da competição, que já jogou todos os seus jogos. João Menezes. Prometa você que iremos acompanhar o tempo, viu? Estamos aqui com o cronômetro já prontinho para que quem tá nos acompanhando saiba o que tá acontecendo. Bola vai rolar, viu? Tudo pronto para o segundo tempo até aqui. Santa Cruz 1, Internacional 1, meu caro, como estão? Muito bem, João Menezes aí que tava naquele bate-papo, aquele bate-bola com o hábito da partida, as duas equipes já no campo de jogo. Vai rolar o segundo tempo aqui na cidade de Ribeirópolis, no estádio, no parque público João Bosco Do Santos, aqui na cidade de Ribeirópolis. Esse é o primeiro jogo. Da grande final do Campeonato Sergipano de Quarentões 2024, bola vai rolar. A última conferência ali da arbitragem vai dar a saída a equipe do Santa Cruz com o Givaldo, né? Ele é um dos autores do gol, da, um dos gols da partida, na né? então, trilha do campeonato, o, né? O com incansável os... Givaldo, carequinha deu... é complicado, viu? Que deu um trabalho Eu, retado não tenha dúvida. Vai dar a saída a equipe do Santa Cruz. Apita ah, o árbitro. Tem bola rolando aqui na grande final do Campeonato Sergipano de Quarentões. Dá a saída da equipe do Santa Cruz. Já trabalha com o Maurício. Já perde a jogada ali. O Maurício chegou na dividida com o Branquinho. Recupera Júlio César. Sofreu a falta. Chegou forte ali. O pro Edson. Edson que não perde a viagem, hein? Não perde a viagem, chegou junto, ele disse que é, é o estilo de jogo dele. E é mais um cartão amarelo e aos poucos a equipe do, do Internacional tem três jogadores pendurados, né? Muito bem, João Menezes. Vale lembrar, João Menezes, que a, as alterações são, são entradas de jogadores, pode entrarem. Mudanças. A todo momento, viu, João Menezes? É bom, bom saber disso. Eu, eu, eu deveria ter perguntado o árbitro, mas obrigado por você como bem informado. Está atualizando a quem está nos acompanhando. Valeu, combustão. Tamo junto e misturado, João Menezes. Levantamento à procura do Maurício. Ele deu uma casquinha, chega na marcação, chega bem agora ali, o Almir. É a falta do volta. Segundo o árbitro. Marcou em cima ali do lance, ergueu um pouco a perna e, é, do Givaldo, né? Um dos autores de, de um dos gols da partida. Acabou erguendo a perna, sentindo ali o Almi. Comecinho o um segundo tempo, zero Inter. Aliás, um Inter, um Santa Cruz. E é um clássico no futebol brasileiro, não é, hein? É, rapaz. Pena que o Santa Cruz nem na Série D tá mais, viu? <laughs> sinceramente. Já cobrou a falta. Domina Carlinhos na perna canhota. Camisa 7, Carlinhos da equipe do Internacional. Troca passes. Recebe Edivaldo. Faz o giro. Trabalha com o Sérgio. Começa tudo lá com o Almir. O Almir faz o passe agora para o camisa 4, o Lequinho. O Lequinho dá a fatiada lá, procura do atacante do Branquinho. Parou. Sofreu a falta ali, o Branquinho. Chegou duro ali o Lili. Falta é, em cima rapaz. do Branquinho. E falou com o Lili, não dá mais. O Amidro já alertou. Não, não dá mais. É aquela paulistina por trás ali no calcanhar. Isso dói, viu, estão? Dói, é, João Menezes? lá! Você tá lá um corpo <laughs> estendido, estendido no gramado. Um dos autores, aliás, um golaço do Branquinho, viu? Branquinho, que é o artilheiro da equipe do Internacional no campeonato. Fica caído, sentindo. A arbitragem vai lá conversando. O jogo parado. Começo de segundo tempo. Aqui no parque público, o estádio bem localizado. Devia ser aqui considerado como um parque ecológico, João Menezes. É, rapaz, e, e, e essa brisa gostosa agora, hein? Essa brisa gostosa de frente para esse cenário. Olha o Inter. Lá vem o Inter, tentou Fábio Júnior. Chega a Recupera Júnior César. Dominou, caído, tentou o passe ali a procura do, do artilheiro Givaldo. A bola saiu em linha lateral. Posse de bola no campo de ataque para a equipe do Internacional. Entrou camisa 22 na equipe do Internacional. Daqui a pouco o João Menezes vai pincelar essa alteração. Faz o levantamento na área. Domina o Edivaldo, tentou a jogada. Recupera a posse de bola a equipe do Santa Cruz. Trabalha com o Tom. Tom segura. Faz aproximação lá com o Maroto. Maroto com o Maurício. Domina no meio, camisa 10. Faz o passe com o Tom. Tom pra Maurício. Passe por dentro da procura do Nilton. Chegou bem na marcação. Como estão? Chamou, informou, João Menezes. 22 é o Júnior Barreto. Anote aí. Júnior Barreto é o número 22. Viu? Júnior Barreto. É, tá aqui. Anote, garoto. Na hora, João Menezes. 22, Júnior Barreto. É, mano. rapaz. É, pena na nossa participação. É falar o nome dele, Tudo em ordem. Tudo certo. Lá vem Edivaldo. Tentou o lançamento, tira bem ali. O Edivaldo. Sobra com o Júnior Barreto. Edivaldo. Sérgio. Faz um belo lançamento aqui à procura do Carlinhos. Ele domina na perna canhota. Trabalha com o Edson. Chega maroto a marota marcação, chega com falta em cima do Camisa 5. É briga de gigantes aí, hein, João Menezes? Ah, não tem a dúvida. Maroto e Edson. Eu não queria estar no meio desses dois, não, viu? A coisa é complicada. Olha Fez o aqui, um né? levantamento o Fábio Júnior. Pancada! A bola passou longe ali da meta do goleirão Jurandir. Linha de fundo, tiro de meta para a equipe do Santa Cruz. Verdade. Mais uma oportunidade do Internacional. Pegou com muita força o Fábio Júnior. Sem perigo nenhum, a bola saiu pela linha de fundo. Segue... Um para o Inter, um para o Santa Cruz, quando atingimos a marca de cinco minutos, meu caro combustão. Cinco minutos jogados desse segundo tempo aqui na cidade de Ribeirópolis. Dominou o Edson, já meteu a cabeçada ali à procura do Lelo. Chegou duro e forte na marcação. O camisa cinco ali. O Bené. Fazendo falta dura ali em cima do Lelo, em João Menezes? Com certeza, inclusive uma jogada perigosa, acabou atingindo ali a cabeça do Lelo, mas está se erguendo. Chegou ali o departamento médico. Comecinho do primeiro tempo. Seis minutos jogados. Um para o Inter, um para o Santa Cruz. E a narração é dele. Fala, combustão! Chamou e informou combustão na narração. Edivaldo, camisa 10 na bola parada. Quem sabe na bola parada, quem sabe. O gol da virada da equipe do Internacional e eu quero emocionar. Partiu Edivaldo, levantou, jogou na área, afasta a defesa. Bateu para frente aqui a procura do Newton. Chega bem o Almi ali na cobertura. Errou o passe o Almi, sobrou passe no Nilton em velocidade. Ele segura, dois na marcação, o Almi chega junto, recupera a posse de bola o Almi, bota na frente. Passe ali o Edson, Edson domina. Chega com Lelo, erra o passe, sobra pra Tom. Edvaldo, domina, bota na frente. Segurou a bola, Edvaldo. Dá um três dedos lá, à procura do Fábio Júnior. Chega bem intercepta a jogada. Sai jogando com o goleirão Jurandi. Jurandi conclui o passe aqui, a procura do Bené. Faz o drible bonito, o Bené perdeu a bola. Sobra pra Branquinho, Branquinho pra Carlinhos. Começa tudo lá com o volante Edson. Edson faz o levantamento, chega bem na marcação. Advaldo. Maroto. Domina na categoria. Com espaço ali o camisa 8. Faz o lançamento à procura do Nilton. Chega bem lequinho na cobertura. Sobra com Almi, afasta o perigo. Faz o passe. Domina Edson. Pisa na bola na categoria. Pede, e recebe ali o Edvaldo. Tentou um passe mais longo à procura do Fábio Júnior. Chega ali intercepta a jogada. Bateu para frente, mas recupera lá a posse de bola, a equipe do Santa Cruz. Maroto. Maurício. Júnior César. O lateral da equipe do Santa Cruz. Já faz o passe para Lili. Lili já coloca a bola aqui com o Tom. Lelo chega na marcação. Ele faz o passe aqui com o atacante Newton. De novo. Jogada bonita. Newton. Tentou o passe. Chega bem na marcação. Ali o Almir. Intercepta a jogada. Sobra com o Edson. Já faz o passe em profundidade aqui à procura do Lelo. Lelo carrega a bola. Segurou, pisou. Tentou o passe, errou. Mas sobra para o Branquinho. O goleiro sai do gol. O Branquinho tentou a jogada. Salva, Jurandi E a bola saiu em linha de fundo. Uma jogada ali da equipe do ataque da equipe do Internacional. A bola saiu em linha de fundo. Escanteio para a equipe do Internacional, hein, João Menezes? Com certeza, né? Saiu ali providencial o Jurandir e evitando o que poderia ser o segundo gol da equipe do Internacional. Escanteio já cobrado. Escanteio cobrado com o jogo na área a cabeçada, sobrou! Tá dentro! Gol! Camisa 17, a cobrança de escanteio curto, pegou de calças curtas a defesa do Santa Cruz. No bate-rebate, a bola sobrou para Sérgio. Ele colocou no fundo do gol do goleirão Jurandi, que nada pôde fazer. Essa não deu para você, Jurandi, virando a partida. E conta o detalhe do gol, João Menezes. Detalhe é a oportunidade, o oportunismo do Sérgio, que você bem falou. Escanteio cobrado, bola curta, houve o bate e rebate dentro da área. O Sérgio não tem nada a ver com isso. Colocou no canto direito do goleiro, defendido do Jurandi. Agora o Inter tem dois, o Santa Cruz, apenas um. É o vira-vira do Internacional de Ribeirópolis. Quando eram decorridos nove minutos, combustão. Nove minutos desse segundo tempo, recupera a bola. Já faz o passe em profundidade aqui da esquerda com o Fábio Júnior. Ele domina, tentou a virada. Boa bola pro Lelo. Ele domina na categoria. Chegou na marcação, chega firme. Recupera bem Júnior César na cobertura. Mata o contra-ataque da equipe do Internacional. E João Menezes, na hora do gol, a bola passou. Beirando ali o branquinho que passou da bola e sobrou para o Sérgio João Menezes. É, a bola pune, mas de vez em quando ela ajuda também. No caso do Sérgio aí, né? Sozinho, né? Até tu faria com o Esse? Eu acho que eu faria. Para frente. Chega Maroto, recupera a bola. Campo de ataque para a equipe do Santa Cruz. Chega Lelo na marcação. Trocando passes. A equipe. Do Santa Cruz aqui no campo de ataque. Foi pro fundo Tom. Fez o levantamento. A bola bate na defesa. Sobrou, tá viva. Limpou, chegou. A... Fez o breco, olha a batida! Defesaça! Defesaça do Ellison E recupera a poste de bola. É o internacional agora. Lelo, grande jogada. Fez o passe aqui pro artilheiro Branquinho. Branquinho domina pelo lado esquerdo. Chegou na marcação ali o Bené. Ele girou, fez o Gin. Trocou com o Edivaldo. Faz o um passe ali à procura do Branquinho. Chega bem, intercepta a jogada ali o zagueirão Adivaldo. Bateu para frente, fica caído. E fica na bronca, arbitragem parou o tempo. Fica caído lá o Edson. É, jogador estendido no gramado ali, o árbitro pede para parar o jogo. São 10, 11 minutos jogados, viu, meu caro? Como estão? 11, 11 minutos. 11 minutos. A informação do nosso repórter que sabe de tudo, João Menezes. Jogo parado. Jogadores do Santa Cruz na bronca. Mas o internacional vira-vira. Virou o jogo, hein, João Menezes? É, e pra quem esperava um jogo mais cadenciado, a temperatura caiu. Os jogadores voltaram com uma boa disposição. Eu só quero saber se esses jogadores terão essa disposição até o final do segundo tempo. Porque eles estão surpreendendo. Aliás, um nível técnico muito bom, viu? Pra quem tem 40 anos. Viu? Tem muita gente aí jogando nada, viu? Muito bem, João Menezes. Lá vem Júnior César. Trabalha ali com o Newton. Maurício. Fez o passe lá pela esquerda com o Zé Luiz. Chega na marcação lá o Júnior Barreto. Sobrou com Tom, Nilton Troca passe com o Maroto. Grande jogada da equipe do Santa Cruz. Olha a batida! A bola explode no incansável Lelo, que não deixa a bola sair. Baixinho um bom de bola da equipe do Internacional, Jô Menezes. Verdade, né? Chegou providencial, evitando aquele que seria o segundo gol do Inter. Segue dois Inter, um Santa Cruz. E lá vem o Santa Cruz, Júlio César. César trabalhando com Maurício. Maurício. Chega na marcação. Tom. Passe lá com o Zé Luiz pela esquerda. Faz o levantamento na área. Mete a cabeça na bola, Edson. A bola sobra com o Branquinho. Ele domina. Passe com o Lelo. Grande passe do Lelo pro Edivaldo. Bota na frente, camisa 2 é contra-ataque. É 3x3. Faz o passe com o Fábio Júnior. Lili na marcação. Ele vai conduzindo a perna canhota. Vem coisa boa por ali. Cortou pra dentro. Que drible lindo Fábio Júnior. De novo. Levou para canhota. Olha a batida. Explode na marcação do Lili. Providencia o zagueirão camisa 4. E lá vem o Santa Cruz. Domina, cadencia. Faz o break ali o Tom. Começa tudo com o Maroto. É os homens do meio-campo da equipe do Santa Cruz. Trabalhando aqui com o Bené, o camisa 5. Tentou o passe, errou o passe ali o Bené. Brigou o Sérgio pedindo a falta. Recupera a posse de bola aqui do Santa Cruz. Maroto. Zé Luiz. Fez o passe, errou. Tira a defesa. Sobra com Lelo. Ganha Bené. Passe ali pro Nilton. Começa tudo ali com o volante Maroto. Maroto faz a inversão lá pelo lado esquerdo com o Tom. Tom domina. Tem a passagem do Júnior César. Ele faz a jogada de ultrapassagem com o lateral. Ele segurou, trabalhou com o Zé Luiz. Daí, Zé Luiz, olha a batida. Passa à esquerda do goleirão. Tá o Elisson na finalização de perna direita ali. Do Zé Luiz, hein, João Menezes? É, de muito longe, muita pretensão do Zé Luiz Eu Parece que não tava acreditando no Hélio de muito longe, sem direção nenhuma A bola saiu pela além de fundo Segue dois Inter, um Santa Cruz Como estão? E lá vem Lelo, o camisa 8 domina na perna direita Faz o passe, é Edvaldo, chega na marcação A bola sobra com Carlinhos Galinho faz o um passo em profundidade a procura ali do Fábio Júnior. Botou na frente, tá saúde, Fábio Júnior. Na velocidade. Foi na linha de fundo. Fez o um levantamento, passou por todo mundo. Chega bem Zé Luiz, intercepta a jogada. Já sai jogando lá pelo lado esquerdo com o Júnior César. Manda um alô ao Ratinho Produções. Grande Ratinho Produções. Aluguéis de palcos todos. Sanitários químicos. Som e luz. Pode chamar o nosso amigo Ratinho Produções. Chegou na dividida. O árbitro mandou o jogo seguir. Alô, Serginho, aquele abraço, Serginho. E com o ratinho você não fica sozinho, né? Cê tem tudo, né, Combustão? Com o ratinho você não fica sozinho, né? <laughs> e tem jogador estendido no gramado. Ele levantou ali, né? São 15 minutos de jogo no, na segunda etapa, viu, meu caro Combustão? 15 minutos jogados desse segundo tempo. Faz o um passe para Fábio Júnior. Domina Fábio. Recupera a posse de bola a equipe do Santa Cruz. Maruto, na categoria. Errou o passe. O narrador acabou secando ali o camisa 8. Edivaldo, sofre a falta ali do Maruto. Número de contato, João Menezes, é o 9961-5499 aí, falar com Ratinho Produções. Pois é, com o Ratinho você não fica sozinho, é só ligar. Nem eu, nem você. <laughs> Falta para a equipe do Internacional. Tá ali a e quem sabe dali cabe, viu? Quem sabe na bola parada, quem sabe o terceiro gol da equipe do Internacional. Vai para cobrança o camisa 10, Edvaldo. De longe, direto, Lili mete a cabeça na bola. Sobra com o Zé Luiz. Passe para o Júnior César. Segura a bola. O lateral esquerdo. Já trabalha curtinho com o Tom. É de volta da marcação. Recuperou a bola. Branquinho. Botou na frente. Olha a batida. Para fora! No vacilo ali do Tom. Deu uma arrancada ali o Branquinho, de pé na canhota da bola, passou sobre o gol. Quase o terceiro gol da equipe do Internacional e o segundo do Branquinho na partida, João Meneiro. Exatamente. tem crédito por ter feito aquele gol de empate no primeiro tempo, mas não se pode perder um gol desse numa final, porque pode fazer falta. Tá 2x1, um, mas ainda temos outra partida. Então, preciosinho do Branquinho, perdeu um gol feito, viu? E lá vem o Internacional, brigou e recuperou bem ali o Fábio Júnior. Trabalha com o Edivaldo, já tentou... Lançamento à procura ali do Carlinhos, chega na proteção e caiu feio ali o Carlinhos ali, João Menezes Verdade, verdade, um lance feio realmente. Muita preocupação ele acabou atingindo ali com, com o alambrado, uma cena feia. Jogador está estendido ali no gramado. É, tem que chegar ali rápido, porque a, o, o, o impacto foi forte. O impacto foi forte, jogadores prestando ali o atendimento. Realmente, viu? Vamos saber. Vou acompanhar aqui, vou acompanhar aqui, como estão para saber a situação aí do Carlinhos, né? Acompanhar aqui realmente preocupa, houve um impacto muito grande. A gente vai saber que nada de pior tem acontecido com o jogador do Inter, né? O Carlinhos. Então houve, houve esse impacto, ele acabou. Coisa de jogo, né, Combustão? Coisa de jogo. Ele está ali, vamos saber se Se, ele, se o Carlinhos está consciente. Né? Olha, Júmenes, informação lá, é prioridade. Com certeza, estamos acompanhando, chegando aqui. Parece que ele está tá, tá consciente, graças a Deus. É claro que sentindo um pouco, né? O Bené, Bené aqui um pouco alterado, não se sabe porquê. Mas jogador, sentindo dores, mas está consciente, graças a Deus, viu? Está consciente, o graças Carlinhos, a Deus, Júmenes, né? Está consciente. Graças a Deus. Vamos saber se, se houve um problema. É, vamos lá, vamos lá. Mas tá tranquilo, é. quanto mais afastar, melhor, né? Respirar, o jogador precisa respirar. Isso mesmo, João Menezes. Bota a ordem aí é, no cinto, João Menezes. Tá aqui, mas tá consciente, viu? Aparentemente, só o, a, o impacto mesmo. Vamos saber se tá tudo ok com ele. Pelo menos a, a parte mais sensível que é a cabeça foi é o ombro. Então, tudo, tudo tranquilo, o estão, com o Carlinhos. Tudo tranquilo. Ele tá voltando a se tá consciente. A cena foi meio dantesca, mas graças a Deus, é, nada de anormal, viu? O segue, daqui a pouquinho a partida vai, vai ser reiniciada. Está consciente o Carlinhos, mas nós que vimos a cena, foi um tanto quanto dantesca. Mas tudo bem com o Carlinhos, está tranquilo, recebendo é ali os primeiros atendimentos. Aparentemente nenhuma fratura, apenas o, o, o choque, né? O choque preocupou. Não é isso, combustão? Isso mesmo, João Menezes, cenas fortes. Mas graças a Deus, nada demais aí com o camisa 7 Carlinhos da equipe do Internacional de Ribeirópolis, recebendo todo o atendimento. Já se levantou ali o Carlinhos. Um jogo parado para o atendimento ao lateral, agora lateral esquerdo da equipe do Internacional de Ribeirópolis, que vai vencendo o jogo pelo placar de 2 a 1 de virada a equipe do Santa Cruz lá do. Da Colônia 3. E só para atualizar você em relação a tempo corrido, 19 minutos, viu como estão? 19 minutos. Deveremos ter acréscimo, né? Com certeza, ficou parado aí agora mais uns. 3 minutos, pelo menos 3 aí? 3 minutos, né? É isso aí. É. Parece que vamos ter mudança aí, vamos ver. Vamos ver quem é que não Parece que não vai dar mais para o Carlinhos, vai ser poupado. Parece que vai ter mudança aí. Ratinho Produções, aluguéis de palcos todos, sanitários químicos, som e luz. Número de contato aí, o. 9961 5499 e também temos o 8103 2591 e também o 9969 6146. É só procurar o Ratinho Produções. Está aqui, tá o Carlinho já levantou, tudo tranquilo. E os torcedores bem exaltados. É, é, é em relação, pen, Sai menos, da frente. É, menos os torcedores. <laughs> é coisa do futebol, Amador. Parece que tem mudança aí. Vamos tentar. Treinador conversando com o Carlinhos. É o ver futebol se que raiz. Que futebol maravilhoso. Não tem dúvida. Vem aí. Parece que tem mudança aí, viu? Então, tá, tá entrando o, o número. Paulinho, né? Paulinho. Paulinho tá retornando ao Volta, gramado. Voltando ao jogo, Paulinho camisa 6. É. Voltando aí, Paulinho. Parece que tem mudança também na equipe de Santa Cruz. Deixa eu ver lá. Se tem mudança, tem mudança sim Tem mudança no Santa Cruz Trocou já? Não, tá saindo ali Tá entrando o número 14 E tá saindo o 3, viu? 14 no lugar do 3, viu como entrando estão? Entrando Peta no lugar do Adivaldo Exato, e Peta a, E a bola tá rolando E a coisa tá preta pro Santa Cruz Tá preta. Graxelo, tentou o passe, chega bem ali o Branquinho Opa. E cometeu a falta ali. Que beleza! Opa! O Branco entrou com muita vontade, viu? Já cobrado! Peta na bola, fez o passe com o Maroto. Maroto já distribuiu a bola lá com o zagueiro o Lili. Lili coloca a bola mais na frente com o Júnior César. Júnior César faz o passe ali pro Tom. Tom já faz jogada por dentro, a procura do Maurício. Chega bem, intercepta a jogada ali, o Lequinho. Ganha mais uma aqui partida do camisa 4 Lequinho. Chega bem ali o Edson, outra grande partida do Edson hein João Menezes. Com certeza, a pena pena que ele tá pendurado, mas vem jogando até muito rigoroso, muito preciso o Edson. Gostei do futebol do Edson. Vem Lequinho. Chega na marcação, mais um e sofreu a falta ali o camisa 4 Lequinho. Falta no campo de defesa para a equipe do Internacional que vai vencendo de virada a equipe do Santa Cruz pelo placar de 2 a 1 um. Verdade, né? E veio mais organizado do Santa Cruz, o Inter, como eu falei para você, e por isso joga um melhor segundo tempo e conseguiu a virada, né? Como estão? Com certeza. Bola alçada à procura do Fábio Júnior, ele tenta o domínio. Chega bem na cobertura ali o Tom, trabalha com o Júnior César, faz o um passe mais atrás com o zagueiro Lili, ele começa tudo lá com camisa 14 peta. Beta vai conduzindo a bola. Bateu para frente, dá um direto e deu certo ali a procura do Zé Luiz. Trabalha com o Maroto, perdeu a bola. Chegou forte na marcação ali. O Maroto, o arbitragem marcando falta para a equipe do Internacional. Em cima do camisa 8. Falta, falta do 8. Em cima do 8, que coincidência, né? Oito em cima do oito, bora, né? Bora fazer o terceiro, bora. E já são 23 minutos corridos, viu, meu caro combustão? Muito bem, grande João Menezes trazendo a informação do tempo e também do placar. Falta ali o Edson na bola. Bate curtinho a procura do Edivaldo. Edivaldo trabalha. Com o Branquinho, o Branquinho cai, chega forte na marcação ali. O Grachelo cometendo falta em cima do Branquinho. E a falta existiu, chegou por trás em cima, ó, o Adrovano marcou. É o mini E dali saiu o segundo gol. Quem lembra? Com certeza, aquela, aquela jogada, aquela jogada curta, marota. É, é, o, mini é o mini é o minicórne, meu caro combustão. Tá ali o Edivaldo, né? Na cobrança. Edivaldo, Sempre ele. É, é, é o homem das bolas paradas, Isso, né? Isso, João Menezes. Lá vai, viu? Vai chuveirar na área do Santa Cruz. Quem sabe na bola parada. Ajeita com carinho o camisa 10, Edivaldo. A arbitragem vai conferir a barreira. Três jogadores na barreira humana. Autorizou o árbitro. Partiu Edivaldo. Faz o levantamento. Jogou na área. Passa para todo mundo. Mete a cabeça. Tira a bola, Lili. Afasta o perigo. A bola tá viva, já sobra com o Edvaldo, ele domina, vai conduzindo bem na categoria o camisa 10. Fez um passe longo ali, eu acabei secando ali a jogada <laughs> do, do Edivaldo. É, ele, secou desse. realmente, literalmente, viu? Como che... A dominada foi boa agora. O passe. <laughs> a intenção foi boa. a atenção, execução. A execução, meu amigo. Culpa do narrador. Essa, não, viu, não. Nome essa nome já acontece, já acontece. Já cobrado o lateral, procura do Newton. Newton domina, chega bem na marcação ali, o Almi. Passe para o Fábio Júnior. Chega bem, intercepta a jogada ali os... o camisa 4 o Lili. E bola para o mato, que o jogo é de campeonato, né, Combustão? Muito estão? bem, literalmente, João Menezes. Após ser no campo de ataque para a equipe do Internacional, vai vencendo o jogo pelo placar de 2 a 1 É só o primeiro jogo da final do campeonato Sergipano Pano de Quarentões. Mais mudança aí. Está retornando aí o número 11 na né, equipe. Do Santa Cruz está deixando gramado o número 10, viu? 11 pelo 10. Entrando o Carlinhos no lugar do Maurício. Exatamente. Maurício, bom jogador também, né, como Maurício. o Maurício. Bom jogador, Era o Maurício. cabeça pensando da equipe, como Com você bem falou. Com certeza. Falta em cima do Fábio Júnior. Mais uma falta para a equipe do Internacional. E vai lá o camisa 10, o homem das bolas paradas da equipe do Internacional de Ribeirão. Só mudou de lado, né? É um mini corner. Mais um, mais um minicórner, segundo o nosso repórter João Menezes. Vai para cobrança lá o camisa 10 Edivaldo. Vai chover a bola lá na área da equipe do Santa Cruz. Autorizou o árbitro. Edivaldo, perna direita na bola, faz o levantamento. Fábio Júnior cabeceou para fora. Ali era o Edson. Chegou por trás do Menezes, do Fábio Júnior, e cabeceou sobre o gol do goleirão Jurandir. Verdade, cruzamento do Edvaldo, chegou com um elemento surpresa ali, né? O número 5 da equipe do Internacional, o Edson, e cabeceou por muito pouco, ele não fez o gol que seria o terceiro gol do Inter. Mas para sorte do goleiro Jurandir, a bola foi pela linha de fundo, cobriu sua meta, segue dois Inter, um Santa Cruz, como estão? E lá vem o Santa Cruz. A bola sobra lá pelo lado esquerdo com o Júnior César. Ele faz a proteção, a bola sai, lateral para a equipe do Santa Cruz. Já cobrado. Maroto dominou, trabalha curtinho ali de cabeça com Tom. Tom, com Peta. Lili, chegou na marcação lá do Edivaldo. A bola tocou ali na, na mão do, do Edivaldo, marcado lá pelo assistente. Falta já cobrada para a equipe do Santa Cruz. Júnior César. Dominou, fez o passe, errou. Mete a cabeça na bola. Domina Lelo. Perde a bola. Recupera a bola ali a equipe do Santa Cruz. Maroto. Erra o passe. Dominou com o Sérgio. Começa atrás ali. Com o zagueirão Lequinho. Faz o passe lá com, com o Júnior. Júnior domina, trabalha com Lelo. Edivaldo, Chega na marcação ali, o Zé Luiz. Edivaldo faz um belo passe à procura lá do Júnior Barret. E a arbitragem marcou impedimento, João Menezes, do ataque ali da equipe do Internacional. É, segundo, bandeira, né? A bola, o jogador estava um pouco adiantado. Era o Fábio Júnior, impedimento marcado. Segue dois inter, um Santa Cruz. E lá vem o Santa Cruz. Trocando ali passe com o Maroto. O Maroto tenta o lançamento aqui à procura do Júnior. Chegou bem ali o Almir. Boa! Dupla de zaga da equipe do Internacional. Chega forte na marcação Júnior. Chega com falta. Ali do Júnior em cima do artilheiro Givaldo de Lagarto. É o Givaldo Lagarto. Agora vem um cruzamento aí para a equipe do Santa Cruz, viu? Já cobrado. Já cobrado. O Carlinhos cobrou curtinho com o Zé Luiz. Parou, parou, não tá valendo nada, viu, Combustão? Não tá valendo nada. juiz manda voltar. Manda né, voltando tá rolando Muita pressa, né? Por parte do jogador de Santa Cruz, afinal de contas, estão perdendo. Chegamos a marcas de 29 minutos, viu, meu caro? combustão Jogo bom passa rápido, hein, João Menezes? Pois é, jogo bom sim. Apesar de ser um jogo amador, jogo bom. Grande final, melhores que muitos jogos saem não do campeonato tem a de Pano. dúvida. De mano, é, muitas emoções, não é, o Roberto Carlos? Lá vai. Levantamento, mete a cabeça na bola, fica nas mãos do goleirão Ellison. Cata firme ali o goleirão da equipe do Internacional Que já sai jogando lá pela direita Com o Júnior Barreto Domina a bola o camisa 22 Pede e recebe lá o Edvaldo O incansável Edvaldo Tá em todos os lugares do campo O homem da bola parada E um dos destaques da partida da equipe do Internacional Faz o lançamento à procura do Fábio Júnior Peta mete a cabeça na bola Chega bem ali, mais uma vez ali o Lili Trabalha com o Tom Chega na marcação ali o Sérgio Mete o pé na bola, a bola sai em linha lateral. Lateral no campo de ataque para a equipe do Santa Cruz. Já cobrado. Maroto Júnior César. Domina a bola, passa no Maroto. Se atrapalhou o Maroto. Perdeu a bola. Edivaldo fez o um passe por dentro à procura do Fábio Júnior. Pode pintar o terceiro gol. Olha a bola batida. Salva em cima da linha ali o Lili. Mas sobra de novo com o Internacional no ataque. Fez a cavadinha. Fábio Júnior. Tá dentro! Gol! É do Internacional! O Fábio! Fábio! Júnior de cabeça! Coloca no fundo do gol do goleiro Jurandir que nada pode fazer. Ele quase marcou no primeiro lance, a bola voltou de novo e agora ele de cabeça! De cabeça coloca no fundo do gol, hein, João Menezes! É a insistência do Fábio Júnior, o jogador Lili acabou tirando a bola lá em cima da linha. Houve o cruzamento, mas artilheiro é isso! Pintou a oportunidade! De cabeça, Fábio Júnior bota lá dentro! Agora na marca de 30 minutos no segundo tempo, Inter 3, Santa Cruz só tem um. Que virada do Internacional e que belo gol. Na insistência do Fábio Júnior, ele não desistiu. Lá vem o Inter, fez um passe mais longo à procura do Fábio Júnior. Recupera Fábio Júnior, botou na frente. Vai pro mano a mano. Na individual, Fábio Júnior cortou pra dentro. Olha a batida! Tá dentro! Gol! É do Internacional! De novo! Fábio Júnior! Coloca no fundo do gol do goleiro Jurandi Recuperou a posse de bola! Ele foi no individual, foi pra cima do Lili! Colocou no cantinho esquerdo do goleiro Jurandir, que nada pode fazer! Essa não deu para você Jurandir! Conta o detalhe desse golaço, hein, João Menezes? Gol de quem sabe, né? Então, chamou pra dançar, uma das poucas vezes que o Fábio Júnior conseguiu vencer o Lili. Dessa vez, se deu melhor, o Fábio Júnior chamou o Lili pra dançar e tocou no canto Canto esquerdo do goleiro defendido, do goleiro defendido Jurandir, da equipe de Santa Cruz. Agora virou goleada. Inter 4, Santa Cruz 1. Um, quando eram decorridos 31 minutos nesse segundo tempo, como estão? Muito bem, João Menezes, você é fera demais. Fábio Júnior chamou o Lili para dançar, hein, João Menezes? E ele dançou, né? <laughs> Já dá nova saída da equipe do Santa Cruz, recupera Sérgio. Era o, o camisa 22 lá, o Júnior Barreto. Lateral já cobrado. Domina o, Bati, o Batião ali, o Bastião camisa 19, que entrou no lugar. Já sofreu a falta ali, o camisa 19. Já cobrado. É, Bastião, realmente. Bastião, Bastião camisa 19. Exato. Chega bem, ganha mais um ali no Almir. incansável, Almir, né? O que tem de pequeno, mas tem um futebol grande, né, Branquinho? De é, fe... né, combustão? Com que jogo. Que partida do, dos defensores da equipe do Internacional. É verdade. Eu poderia dizer que uma partida impecável, viu? Lá vem o camisa 10, o Edvaldo. Domina bem o Edvaldo. Fez o passe aqui à procura do Edson. Edson domina pelo lado esquerdo de campo. Internacional vai vencendo, vai goleando pelo placar de 4 a 1 E a arbitragem já marcar o impedimento. Jogo parado impedimento lá do atacante. Camisa 9 branquinho. Branquinho, exatamente. Arbitragem já marcava. Arbitragem parou o jogo. Para aquela parada técnica, né, né João Menezes? Parada parece, técnica. É, parece que é Então, mudança, né? Vamos saber. Tem o um jogador número 13. Tá voltando para o gramado aqui da equipe Santa Cruz. E o Maroto tá deixando o gramado, viu, como estão? O 13 é o Laelson entrando no lugar do Maroto. É, o Maroto não está maroto hoje, não. O futebol dele não está maroto. O Inter também vai mudar. Vamos, né? O Inter. Vai saindo o artilheiro branquinho e entrando o 21. Valeu, branquinho. Valeu, branquinho. É o 21. Valeu, quem é o 21, o é o 21? O Alex, o Alex. Alex? Alex. Ah. Alex. Leque 21. Entrando camisa 21, Leque. Leque. Na equipe do Internacional, é. que vai goleando nesse primeiro jogo pelo placar. 4, 4 a 1. Um. Né? Que virada, uma, que, virada uma, que virada. E Jomenezes. uma vantagem estupenda né para uma final. Né? Muito grande. Será que vai repetir o placar do, da primeira fase? Pode ser. Falta só um, né? Quem sabe, João Menezes. Quem sabe, foi 5 a 1, a 1, né? foi 5 a 1, né? Isso aí. Lá vem Tom, trabalha pelo lado esquerdo. Domina lá, Elson. Tentou o levantamento na área. Mete a cabeça na bola ali, o Lequinho. Bola pro mato que o jogo é de campeonato, viu, estão? Com certeza. Linha de fundo é escanteio para a equipe do Santa Cruz. Que vai perdendo, vai sendo goleado nesse primeiro jogo da grande final do campeonato sergipano de Quarentões. 35 minutos do segundo tempo, viu, estão? 35 minutos. Escanteio para a equipe do Santa Cruz. Vai para cobrança o camisa 13, Laelson. Vai vir bola na área da equipe do Internacional. Autorizou o árbitro. Laelson na bola. Fez o levantamento. Mete a cabeça na bola ali, o Edson. Afasta mais uma. Sobra também com o incansável Fábio Júnior. Trabalha curtinho. Paulinho. Faz a fatiada. Bola no leque. Chega bem na cobertura o Peta. A bola saiu em linha lateral. É lateral para a equipe do Internacional. Vai para cobrança ali o Paulinho. Começa tudo com o Edson. Edson segura. Lelo tentou a jogada. Chegou na marcação. Recuperou ali o Mirailton. Lá Elson. Trabalha lá com Grachelo. Botou na frente a procura do Nilton. Chega na marcação lá o Camisa 22 o Júnior. Newton segura, lá Elson, tentou o passe. Recupera ali o Lelo. Edivaldo. Domina a bola. Tentou o passe, errou. Bastião. Grachelo, Pede e recebe ali o Tom no meio-campo. Domina bem o camisa 6. Tom, recebeu. Perna direita. Tentou o passe. Chega bem, intercepta a jogada ali o Lequinho. Edson. Troca passes a equipe do Internacional. Fábio Júnior, dominou Faz a inversão aqui, a procura para Leque Domina a bola, o camisa 21 Corta para dentro ali, o Leque E já era marcado o impedimento ali do ataque Do atacante Leque da equipe do Internacional Já cobrado, lá Carlinhos, dominou Bastião, Carlinhos Volta todo a equipe do Internacional Marcando o marcando seu campo de defesa Chega bem Leque, recupera, Graxello. Newton, chega na marcação lá o Júnior Barreto. Newton com a bola, vai para cima, tentou por dentro pro Carlinhos, jogada com o Newton. Vai na cobertura lá o Lequinho. Vai na caça procura do Newton. Faz a graça, tenta o giro ali o Newton. Cai, e a arbitragem marca falta. Falta ali do Lequinho, camisa 4 em cima do Newton. Falta pelo lado esquerdo de campo. É o Campeonato Sergipano de Quarentões chegando na sua grande final. Vai para cobrança lá, o Laelson. Falta para a equipe do Santa Cruz. Vai para cobrança lá, Elson. Quem sabe na bola parada. Mandou lá na área. Mete a cabeça na bola, ganha mais um alequinho. Sobrou com Carlinho. Faz o um passe aqui com o Bastião. Chega na marcação do incansável Lelo, saiu com bola e tudo, arbitragem marcando lateral para a equipe do Internacional que vai vencendo pelo placar de 4 a 1 hein João Menezes? Exatamente, soberano o Internacional, está administrando aqui o placar e o Santa Cruz está tendo dificuldades, na final de contas 4x1, mas está tentando buscar o segundo gol. Né? Tá tentando buscar o segundo gol. Esse resultado é catastrófico para a equipe do Santa Cruz, que liderou o campeonato, né? Foi o time que mais pontuou, né? Isso como Com certeza chegando a 29 pontos a equipe do Santa Cruz. Já vem o Santa Cruz. Tom faz o levantamento, pegou mal na bola ali, o camisa 6, a bola saiu muito longe da meta do goleirão Ellison linha de fundo, tiro de meta para a equipe do Internacional. Verdade, né? Tentava ali o cruzamento o Tom sem jeito, a bola saiu pela linha de fundo, tranquilo. Para o gol do Wellington, sem perigo nenhum. Segue quatro Internacional, um Santa Cruz, combustão. Muito bem, João Menezes, é ele que é o mais bem informado do futebol sergipano. Mais uma mudança ali na equipe do Internacional. O Jorge, volta o Jorge. Voltou né? o Jorge, né? Voltou o Jorge, né? É, o é o grande Jorge. Jorge. Jorge saiu o Júnior, né? Jorge pro Júnior. Muito bem. Bate para frente ali, o Lequinho. Bastião, mete a cabeça na bola. Sobra com Laelson. Domina na perna canhota. Recebeu o Bastião. lelo na marcação. Laelson. Jogou na área. Mete a cabeça na bola o Almir. Trocando o passe agora com o Edson. Edson dominou. Chegou bem. Intercepta bem a jogada, mas errou o passe. Laelson dominou. Sobrou ali pro Mirailton. Tentou o passe aqui pro Carlinhos. Chega bem, ganha mais um ali, o Almir. O Baixinho camisa 3, zagueiro da equipe do Internacional. Adiantou a posse de bola. A bola foi dividida com o Tom. Recupera a posse de bola. Carlinhos. Bastião. Faz o passe aqui à procura do Tom. Tom coloca na frente. Tentou a jogada. Chega bem ali na interceptação da jogada do Edson. Jogada ali em cima do Adriel. A bola saiu em linha de fundo. De escanteio para a equipe do Santa Cruz. Que tem pressa. Está sendo goleado pelo placar de 4 a 1 hein, João Menezes. Com certeza, né? E chegamos aí à marca de 40 minutos, viu? 40 minutos. 40 minutos desse segundo tempo. Laelson na bola. Escanteio para a equipe do Santa Cruz. Jogou na área. Mete a cabeça na bola ali, o Almir. A bola sobra aqui com o Edivaldo. Chega bem. Ganha bem Graxello. Tentou o passe ali à procura do Laelson. A bola muito forte. Saiu em linha lateral. Lateral para a equipe do Internacional no campo de defesa. É o Campeonato Sergipano de Quarentões. É a grande final. É o primeiro jogo da final, onde a equipe da casa, Internacional de Ribeirópolis, vai vencendo o jogo pelo placar de 4 a 1. Peta domina o zagueiro da equipe do Santa Cruz. Trabalha bem ali com o Tom. Faz o passe aqui com o Laelson. Domina na perna canhota. Paulinho na marcação. Ele pisa, faz um belo passe. Bastião dominou. Bastião recebe. Lelo na marcação. Chega forte na marcação ali o Lelo. Chega com falta, fazendo falta ali o camisa 8. Em cima do Bastião. Falta no campo de ataque para a equipe do Santa Cruz. Bastião na bola, joga na área. Ajeita o Adriel. Tentou a jogada. Chega bem ali, intercepta a jogada do Lequinho. Sobra com o Laelson. Tentou o passe, chega Jorge. Laelson. Bola por dentro, chega bem Edson. Fechadinho a equipe do Internacional nesse finalzinho de jogo. Adriel, trabalhando com o Newton. Chega bem, ganha mais um Edson. O um incansável Edson. Que partida do camisa 5 da equipe do Internacional. Fez o passe por dentro à procura do leque. É o ataque da equipe do Internacional. Ele dominou, botou na frente. Vai pro fundo, segurou. Segura bem ali na proteção, camisa 21. Trabalha com o Fábio Júnior. Passe muito longo ali à procura do Fábio Júnior. Recupera a posse de bola com o Newton. Trabalha com o Bastião Carlinhos no meio de campo. Carlinhos domina. Pede aproximação. Trabalha com o Bastião. Fica pedindo a bola aqui o Laelson. O Internacional marcando no seu campo defensivo. Tentou a jogada. Ganha mais um ali o Almi. Sai jogando com o Paulinho. Paulinho domina. Segura. Pede a bola. Volta tudo com o zagueiro lá o De Almi para... Lequinho, dá um tapa na bola, procura lá do camisa 10. Chega bem na cobertura lá o Tom. É de volta na caça. Tom domina, pede aproximação, recebe o o Carlinhos. É o Santa Cruz no campo de ataque. Grande giro ali do Adriel. Sofreu a falta. Fica na bronca ali o Adriel. Pintou o amarelo ali. Para o 22. Ca... Isso é o Júnior Barreto. E chegamos à marca de 43 minutos, combustão. Já estamos nos acréscimos, João Menezes. Pois é. Sinalizou ali o árbitro. Falta para a equipe do Santa Cruz. Na bola o baixinho ali o Laelso. É o homem das bolas paradas da equipe do Santa Cruz. Autorizou o árbitro, lá Elson na bola, canhotinha, jogou na área, subiu e ganhou mais um Almir, afastou o perigo, sobra de novo pro Almir Só dá Almir um viu e rapaz, que partida do Almir, com certeza Tentou o passe ali, chegou bem ali o Adriel, a bola dizia por último ali no camisa 21 saindo em linha lateral Lateral para a equipe do Internacional no campo de defesa Sem pressa nenhuma ali o Paulinho. O árbitro já autorizou a cobrança. Tentou ali o Fábio Júnior. Chega bem Carlinhos. Bastião tentou o passe. Chega bem Edivaldo. Faz o giro, mas chega na marcação ali o Laelson. Lateral para a equipe do Internacional. 44 combustão. Já cobrado. Houve o toque de mão ali do Laelson. Fica na bronca ali o Camisa 13 arbitragem ali do Almidrovando marcando um toque de mão ali do camisa 13. Falta para a equipe do Internacional. Vai para a cobrança lá o Edson. Edson bate para frente à procura do leque. Domina bem o camisa 21. Vai pra cima, segurou, tentou o passe por dentro pra Fábio Júnior, que assistência, pode pintar o terceiro! Defendeu Jurandir! Numa assistência ali do Leque à procura do Camisa 11! Quase o terceiro gol do artilheiro Fábio Júnior, que ia pedir música aqui na Fastnet Telecom, João Menezes! Exatamente, o hat-trick, né? Por muito pouco ele não faz o terceiro, né? Fez dois gols, laço e segue... 4 para o Inter, 1 um para o Santa Cruz. É escanteio. Escanteio para a equipe do Internacional. E que defesaça ali do Jurandir. Escanteio para a equipe do Internacional. Vai para a cobrança o camisa 10, Edvaldo. Como estão? Teremos 7 minutos de acréscimo. 7 minutos de acréscimo. Edvaldo na bola. Autorizou o hábito, Edvaldo jogou na área, subiu o leque de cabeça. A bola passou sobre o gol do goleirão Jurandir. Saiu em linha de fundo, é tiro de meta para a equipe do Santa Cruz. É o finalzinho desse segundo tempo. É só o primeiro jogo da grande final do campeonato Pano de Quarentões. Segundo jogo será lá na cidade de Lagarto. O jogo da volta. Ainda sem a data definida. O 10 e o 9 volta no Santa Cruz. Saiu 20. Já cobrado. graxello não vai não, não vai não, Paulinho. Bastião, Maurício, dominou. Paulinho, Faz o um giro bem Paulinho. o Maurício. Chega bem, ganha mais um, Edson. Lelo. Fez o lançamento à procura aqui do Leque. Chega na marcação Peta. Chegou com falta. Falta marcada ali pelo árbitro do Peta em cima do Leque. Fica caído camisa 21. E dali a gente já viu esse filme, né, Combustão? É um terceiro lance ali. Vai levar perigo e tá lá ele, né, é Divaldo. Já estamos no acréscimos. É... Tempo corrido 47 minutos. Tempo corrido. Falta... Pelo lado esquerdo, aqui de campo, para a equipe do Internacional. Vai para a cobrança o homem das bolas paradas, o Edvaldo, camisa 10. Falta que leva perigo ali a meta do goleirão Jurandir. Autorizou, partiu Edvaldo. Perna direita na bola. Faz o um levantamento direto. Está dentro! Gol! Nacional, Edivaldo deu um direto numa falha do goleirão Jurandi. que não conseguiu fazer a defesa, entrou com bola e tudo e a bola morreu no gol, no fundo do gol essa não deu pra você e que falha do goleiro Jurandir, hein, João Menezes? Com certeza, né? A favor do vento, o Edivaldo aproveitou, né? Aproveitou e é o quinto gol. Ele não tem nada a ver com isso. Falhou o Jurandir e se repete o placar da primeira fase. Agora, Inter 5, Santa Cruz 1 e bota a mão na taça, viu? Meu assim convosco? não, Jurandir! Verdade, João Menezes. Que placar, que virada, Jô Menezes. Lembrando que a equipe do Internacional saiu perdendo o jogo pelo placar de 1 a 0 e virou 5 a 1 Que vitória da equipe do Internacional em cima do Santa Cruz, lá da colônia 13. E quer mais o um Internacional. Lá vem pelo ataque. Trabalhando lá com o Jorge. Segurou o Jorge. Faz o levantamento, jogou na área. Cabeçada! para fora! Pra fora na cabeçada ali. Quase o sexto gol Que perigo o João Menezes Era o Júnior, cruzamento do Edvaldo O Júnior subiu, se antecipou a zaga Cabeçou, agora passou raspando O travessão defendido pelo goleiro Jurandir Finalzinho de jogo 48 minutos jogados, já estamos a quatro é, do, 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 Dos acréscimos 5 para o Inter 1 um para o Santa Cruz E lá vem o Santa Bola no Carlinhos, ele dominou Bola no Grachero, chegou na marcação Cometendo falta Aqui o Camisa 15. Já faz a jogada. Carlinhos dominou. É o Santa Cruz. Começa com o Bastião. Gracchelo É de volta na marcação. Chegou bem ali o Paulinho. Chegou duro. Chegou com falta em cima do Maurício. Falta já cobrada. Tem pressa a equipe do Santa Cruz. Está sendo goleada aqui na cidade de Ribeirópolis. Maurício. Chega na marcação ali o Lelo. Sofre a falta ali o Camisa 8. Falta marcada ali em cima do camisa 8, falta do Maurício. É falta para a equipe do Internacional. Que vai colocando uma mão na taça, meu Menezes. Não tenha dúvida, né? É só administrar. São quatro gols de diferença. É claro que no futebol tudo é possível, mas vai ter que jogar muito Santa Cruz. Vai ter que jogar muito, porque o segundo tempo o internacional foi soberano. O que ele não fez de gol no primeiro foi no segundo, né, Constituição? Muito bem. E se faz essa, esses outros gols perdidos? A, a, aí você, Ei, aí o combustão ia explodir de felicidade, <laughs> ia explodir de emoção. Estaríamos aí de uns 10 para lá. Já cobrado. A bola saiu. A bola é lateral para a equipe do Santa Cruz. Tem pressa. Graciello já cobrou. Laelson dominou na perna canhota. Já fez o passo, tentou a jogada ali com o Adriel. Domina Maurício. Chega na marcação ali o Jorge. Recuperou bem o Jorge. Entrou bem na partida do Camisa 13. Trabalhando aqui com Edivaldo, o autor do quinto gol de falta, o camisa 10. Que partida do Edivaldo. Faz o lançamento lá, procura do Lelo, faz a jogada bonita o Lelo. Fábio Júnior dominou. Trabalhando ali com o Júnior Barreto. Júnior domina, trabalha com o Fábio Júnior. Fábio Júnior faz a inversão. Errou o passe aqui. Mas o Adriel. Dominou o Adriel. Tentou a finalização de longe. Assim não, Adriel. A bola foi lá, João Menezes. Pois é, pois é. Faltando apenas um minuto, um minutinho, um minutinho. Né? E não acertou uau, o jogador da equipe Santa Cruz. Bate o desespero. Cinco para o Inter, um para o Santa Cruz. Já cobrado o tiro de meta pelo goleirão Ellison. Recebe ali o Fábio Júnior. No passe ali do Lelo. Bola em profundidade. Chega a Lili na marcação, na cobertura. Partidaça ali do zagueiro Camisa 4. Segura a Lili, faz o giro. Trocando passes no campo defensivo da equipe do Santa Cruz, é finalzinho de jogo. Recebe Grachello. Recebe a bola aqui o Laérson. lá Laérson domina, chega Paulinho na marcação, faz o um giro, faz bonita a jogada aqui o Laérson. Domina na perna canhota. Sofre a falta ali do Paulinho. Já cobrado. Jogada aqui com o Adriel. Para cima do Almi, chega bem o Almi, ganha mais um Almi. Que partida essa do Almi. Dupla de zaga perfeita aqui da equipe do Internacional. Domina Maurício na categoria. Jorge da marcação. Maurício passa. Fez um passe longo ali. A bola saiu em linha lateral. Vai pedir a bola. Vai acabar o jogo, viu? Vai acabar a partida o árbitro Almidrovandro. Vai, vai conferir. Vai acabar. Já, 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 no meu cronômetro já ultrapassou. Olha, acabou o jogo, falei? E apita lá, é, árbitro, sim. é o final de jogo é, aqui em Libertópolis. Vamos, vamos ouvir aqui os aqui jogadores do, do com Inter. É, Fábio Júnior, foi, chega aí, Fábio Júnior, chega aí. Então, jogo que começou complicado para a equipe do Internacional, acabou virando aí um sacode depois desse segundo tempo perfeito da equipe do Internacional. Vamos tentar ouvir aqui o Fábio Júnior, que fez um, um partidaço, né? E o segundo gol, então. Lembrou os velhos tempos, né, com o Bostão? Que golaço, né? Chamou o Lili para dançar. Tá aqui o Fábio Júnior. Tá tentando foto. Tendo foto aqui com alguns torcedores. Já já a gente vai ouvir o Fábio Júnior. E repito, viu? O Internacional, é claro que tudo é possível no futebol. O Internacional colocou a mão na taça. Afinal, 5x1, um, não é fácil. Então o Internacional leva para o segundo jogo. Uma vantagem aí de quatro gols. Tá chegando ele aqui. Fábio. A partida que começou complicada, vocês saíram atrás do placar, é, perderam diversas oportunidades no primeiro tempo. E esse segundo tempo vai soberano e você fez um gol lá, esse, segundo, esse segundo gol que você fez aí, Gol de quem sabe fazer, gol de artilheiro. Vê aquele filme no passado, Fábio Júnior? Boa tarde. Boa tarde. É, eu, acho, eu acho que quem sabe jogar nunca desaprende. É ficando mais velho que nem vinho. Quanto mais velho, melhor fica. E graças a Deus eu tenho o orgulho de ser de pano e estar aqui defendendo a equipe de Ribeirópolis. O Fábio Júnior, agora o que esperar da segunda partida? Vantagem é considerável, né? Quatro gols de vantagem. A gente já viu que você, que atuou muito tempo no futebol, sabe que é, uma decisão de dois jogos só termina quando o juiz acaba, mas uma vantagem considerável, né? Com certeza, uma vantagem muito boa, mas sabe que futebol, como você acabou de frisar, só quando o juiz dá o último apito final, mas a gente tem que jogar focado do início ao fim para não ser surpreendido. Fabinho, de onde tirou esse fôlego todo? É um jogador que se trata, que, que se cuida fora do gramado? Eu, graças a Deus, sempre me cuidei e onde eu passei eu joguei por isso. É, Tenho um vigor físico muito bom, um jogador muito forte e, e treinando também, não pode ficar parado que o jogador precisa do vigor físico para jogar. E a seriedade, né, Fabinho? Apesar de ser um futebol amador, você leva a sério o futebol e gosta do que faz? Com certeza, eu sou um jogador ex-profissional, mas quando eu entro aqui dentro eu me integro. Me entrego com a equipe para fazer o melhor de mim. E o que falar desse grupo? Muito bom. Os grupos que eu tô aí, excelente. Também no, no Sérgio Pano de Quarentões de em Aracaju também. E o pessoal não deixa a desejar, não. Parabéns pela partida, viu, Fábio Júnior? Vai lá para o seu grupo. Vai comemorar. Está aqui a equipe do Internacional de Fábio Júnior. Estão fazendo aquela oração. É, daqui a pouco a gente tenta ouvir. Vamos tentar ouvir o que eles dizem ali. Vamos tentar ouvir o que eles dizem ali. Vamos tentar. 5 então, a 1 um, como estão. Então, aquele placar da primeira fase se repete hoje, né? Na primeira fase 5 a 1 um, e agora rep dose repetida, né? Verdade, bem lembrado aí pelo João Menezes, só que agora é diferente, né, João Menezes, porque é no é final, 5 a 1 um, é um placar muito elástico, vai com uma grande vantagem a equipe do Internacional no, no próximo jogo lá na cidade de Lagarto para enfrentar a equipe do Santa Cruz. Vamos ouvir aqui, vamos ver. O placar que vocês fizeram hoje aqui. É um placar para chegar lá. Que em Deus a gente ampliasse possível que a gente viu que em campo meu irmão nós somos muito melhor do que eles né? então é manter o foco manter a determinação e que foi Deus a gente vai conquistar esse campeonato parabéns mesmo pela partida e o prefeito Rogério né, agradecendo agradecendo o, o, aos jogadores daqui a pouco a gente vai ouvir aqui mais o, o prefeito Rogério ele que com certeza está patrocinando essa equipe né? então está aqui agradecendo então está aqui feito um circo tem mais gente falando aqui, mas foi um partidaço no segundo tempo. Né, O segundo tempo foi impecável da equipe é, do Inter, principalmente a dupla de zaga, eu diria que quase que perfeita no segundo tempo, né? Tomaram o gol do primeiro tempo. E quando a equipe tem um poder de reação, né? como teve o Internacional, e cá para nós, tecnicamente, sem querer puxar a sardinha, a equipe Internacional é superior. Inclusive, você pode destacar de três a quatro jogadores bem superiores é, relacionados. Em relação à equipe do Internacional, já a equipe do Santa Cruz, o Maurício, é um bom jogador e também o Givaldo, né, um dos artilheiros do campeonato. Esse para mim foram um destaque para o lado do Santa Cruz. Como você viu o jogo, Costão? Verdade, muito bem lembrado é para o João Menezes. É, muitos jogadores que se destacaram na equipe do Internacional, a dupla de zaga, também o, o volante o Edson x 5, sim, sim. o 8 o Lelo. O Givaldo a... nem se fala, né? Com certeza. <laughs> Né? Os gols, a maioria, passaram pelos pés do Edivaldo, é o homem das bolas paradas e também a cabeça pensante né, da equipe do Internacional. Pro lado do Santa Cruz, o Maurício tentava alguma coisa, mas infelizmente o meio de campo no segundo tempo foi assim que eu vi o jogo. Eu acho que o internauta também viu. O, o internacional foi bem superior, por isso essa vantagem grandiosa, repito, mão na taça. O, o que nós falávamos no Era João Menezes, do, do primeiro tempo, do meio campo da equipe do Santa Cruz, Compartiu. que troca, exato, trocava passes com facilidades, mas no segundo tempo não aguentou o ritmo da equipe do Internacional, que passeou e ganhou o meio campo. Com isso, ampliou o placar goleando a equipe do Santa Cruz. Pois é, então é isso, né? Fez o dever de casa, o dever de casa bem feito. E agora é administrar o resultado. Quatro gols de vantagem. É um placar muito bom. E poucas vezes eu vi alguém reverter. Só só um que fez isso. Sul-Americana, Vasco e Palmeiras. Mas eu sou Flamengo, viu? Vou deixar bem claro. Lembra-te? lembra se do Baixinho Romário. Baixinho Romário jogava demais. Quem acreditava né, que o Palmeiras naquele jogo da Sul-Americana Fizesse a, aquela virada histórica, né? Mas também acabou, né? Ficou só no passado Infelizmente o Vasco atual não veste nem a camisa do passado Há um bom tempo, né, João Infelizmente um time grande que se apequenou no futebol brasileiro Lamentável, né? Lamentável Um time de tradição né, no, no futebol carioca Um grande rival da equipe do Flamengo E o futebol brasileiro perde muito com o um mau desempenho do Vasco e temos na final aí Flamengo e Nova Iguaçu em 2024 Nova Iguaçu, grande revelação um time que joga certinho e não tenha dúvida, o Flamengo é favorito mas é, tudo é possível no futebol, o Flamengo costuma é, de, uma vez ou outra dar vexame, a gente espera como torcedor do, do Flamengo que isso não aconteça, mas o Nova Iguaçu fez por merecer chegar à final. João Menezes, quero trazer aqui também, tivemos e estamos tendo rodada do campeonato de sergipano o América venceu a equipe do Atlético Gloriense pelo placar de 2x1 e acabou rebaixando a equipe de glória, João Menezes. Lamentável, né? Tipo de glória. Tá aqui o profeta Rogério, felicíssimo da vida, né? Felicíssimo. Vamos pra cá. Ah, pra aquela câmera lá, Rogério. E aí, falar o quê desse primeiro jogo da final? Você ali torcendo, o time chegou a estar tá perdendo por 1x0 e de repente uma virada histórica, eu diria, com todo respeito, com toda humildade. A mão na taça, né, Rogério? O time sentiu um pouco no início, né, João? É, decisão é sempre decisão, mesmo todo mundo experiente aí, todo mundo muito rodado, como temos é, Fábio Júnior aí, que fez uma grande partida, fez dois gols. Mas a gente sabe que decisão é decisão. Então o cara que entrar em campo numa decisão não sentir aquele friozinho, o cara não entra em campo, né? Mas graças a Deus, eles estabilizaram os nervos, colocaram a bola no chão, jogaram com determinação tudo que foi conversado. Antes do jogo aqui na pré-eleção, com o que tinha que ser feito em campo, o pessoal fez. E graças a Deus alcançamos esse belo placar que não tem nada a ganho, que a gente sabe que futebol acontece de tudo, né? Então, mas a gente está muito com os pés no chão, o pessoal agora falando ali, todo mundo consciente do que tem que ser feito na partida de volta lá em Lagarto. Mas com fé em Deus. O, o placar elástico aqui vai fazer com que a gente chegue lá com tranquilidade, que bote a bola no chão, que faça o tempo correr. E na verdade, quem vai ter que correr atrás do placar são eles. Né? E a gente só manter é, todo o foco que vem manter que a gente já vai começar o jogo lá vencendo por 5x1. Né? Eles que vão correr atrás. Mas com humildade, com trabalho, com fé, Deus, iremos conquistar esse título. E o prefeito Rogério Sobral pé quente, né? Campeão no futsal e presta a ganhar um título nos Quarentões. ões Um fendeu mais um título, né? Para nossa gestão aí no, no, no futebol sergipano. É, estamos ainda também lutando aí, como, como o Combustão falou, como você, João, falou aqui a respeito da taça Sergipe, que dá duas vagas para a Copa do Nordeste. Estamos lutando, nos classificamos na noite de ontem. Vamos lutar ainda. Por uma melhor colocação, na verdade, né? Entre os quatro, para que aí a gente venha disputar a semifinal da taça do estado de futsal e, consequentemente, alcançar o nosso objetivo. Que nosso primeiro objetivo é nossa vaga na Copa do Nordeste, lá no final do ano, e, consequentemente, o título. Mas hoje aqui demos um grande passo. Então, está todo mundo de parabéns, toda a equipe, toda a transmissão. Eu estava acompanhando ali ao lado de, de combustão e acompanhando pelo YouTube também a bela transmissão, a bela imagem, belos comentários, João, de, de, de vocês. Então, assim, só tem que parabenizar pela transmissão também da Fastnet, a Serginho, a André Lucas, a Jefferson, a todos que fazem parte da Fastnet Play. Caso o objetivo seja alcançado, título dos Quarentões, pode ter uma festazinha aí, não? Não, já marcamos ali, já marcamos com o pessoal. É comemorar, né? A vida é para ser comemorada. Então, quando a gente já tem o, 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 a satisfação de conquistar um título, então a gente não pode deixar passar em branco. Então, como a gente conversou já com o ex-secretário velho. Vamos organizar uma festa com fé em Deus para a gente comemorar esse, mais esse título dos quarentões para o futebol ribeiropolense. Para liberar, Rogério, o que o, o, o ribeiropolense pode esperar em 2024 com relação ao apoio ao esporte aqui na cidade? Ah, todos os ribeiropolenses sabem o quanto eu sou apaixonado pelo pelo, pelo esporte. Hoje à tarde está tendo a corrida lá em Aracaju, né? São Cristóvão Aracaju, onde nós enviamos a equipe daqui de Ribeirópolis, Sementes do Futuro. Demos toda uma estrutura de transporte, de logística para eles representarem nossa cidade nessa prova. Já estamos organizando o terceiro campeonato de futsal municipal, né? com toda a logística, com as datas na próxima segunda-feira, já iremos fazer a reunião com todos os clubes interessados em participar da competição. Então sabemos que esse ano é um ano atípico, né? Atípico e mais curto, né, João? Mais curto pelas questões das datas, né? É, é, por causa do, do processo eleitoral. Então nem tudo a gente pode fazer até o período eleitoral, mas com fé em Deus iremos ajustar essas datas para que a gente faça ao campeonato de futsal, o terceiro campeonato municipal de futsal aqui em Ribeirópolis, que a gente continue dando apoio aos sementes do futuro, ao Ribas MTB, que os meninos também do, do ciclismo estão representando nossa cidade aí nos campeonatos estaduais e Copa do Norte Nordeste de ciclismo. Então, esporte em Ribeirópolis agora, graças a Deus, é evidência, é evidência, é referência e hoje a gente pode bater no peito e dizer assim ribeiropolense, vive esporte, respira esporte e hoje com muito orgulho estive nessa tarde. Não acompanhei muito durante todo o campeonato o, o internacional de, de 48, como foi falado ali a questão de agenda às vezes nem sempre a gente está com disponibilidade, mas hoje pude vir para cá e irei com fé em Deus para a cidade de Lagarto acompanhar eles lá para que a gente saia de Lagarto com mais um título com fé em Deus. Obrigado Rogério e até a próxima partida, né? Que o Inter consiga manter o resultado alcançado aqui e Sagre-se campeão dos quarentões. Com fé em Deus, João, vamos alcançar o resultado que principal, né? Abaixo de Deus, né? Vamos conseguir é, toda uma estrutura, toda a organizacional para eles, para que a gente chegue em lagarto e consiga o título. Um abraço, Rogério. Esse aí, Rogério, prefeito da cidade. E eu encerro meus trabalhos aqui dizendo que onde tem futebol, tem Fast Netplay. É isso, Custão? Com certeza, João Menezes, porque a casa do futebol sergipano é aqui na Festnet Telecom, eu quero agradecer ao João Menezes pelo belíssimo trabalho, ele que sabe tudo, ele que manja tudo, a todos que tiveram aqui nessa tarde, ao Pierre, nosso grande Pierre de Aparecida, ao Cabeça Pensante Jefferson e também ao nosso iluminado Jesus por todo o apoio nos dados aqui nessa, nessa tarde, na primeira partida do campeonato da final do campeonato Pan de Quarentões agradecer também ao André Lucas, ao Serginho o prefeito Rogério Sobral. Agradecer a todos pela audiência e também pela paciência. Meu muito obrigado. Fiquem com Deus e até a próxima. Ele está chegando. Inteligente para solucionar os seus problemas. Ele é o futuro da sua internet. Ele é o Super Fastnet. Isso mesmo. Fastnet! Ele tem mega velocidade. Pode estar em sua casa. Só depende de você. Assine agora mesmo Fastnet, seu provedor de internet. Na sua cidade, procure um dos nossos escritórios mais perto de você e leve o melhor da fibra ótica para sua casa. Fastnet Telecom, conectando você ao mundo.